Alô, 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 alô. Tem alguém aí? Boa noite. Alguém aí? Rafa, já foi jogar no Vasco? Não, cheguei, tô online. Online, acabei de chegar. Meu bagulho tá brigando, brilhando. Do outro lado, tá. E aí? Bom demais? Ó quem que apareceu, ó. A lenda. Demorou um pouquinho. Foi mal, mano. Deu uma atrasadinha de leves, que eu tava pegando uma água ali, tá ligado? Naquele pique. Mano, vocês estão bom? Deixa eu só ajeitar aqui o chat. Pra me enxergar vocês de boa. Vocês estão me escutando, né? Vocês só não estão escutando o jogo por enquanto, porque eu não entrei no jogo direito. Ai, ai, ai. Tô ajeitando aqui. Calma aí, calma aí. Pronto. Salve Supra! Oi, Bezinho! Salve, Breno! E aí, Soblix? E aí, André? Salve, Andrezinho! Como é que tu tá? O homem chegou, a lenda! E aí, mano? Vocês estão bom, mano? Aê, aê! Mano, já deixaram o like, né? Vocês que estão aí? Já chega deixando o like pra vocês ajudar a lenda. Vambora! Mano, hoje é coisa boa, tá? Hoje é coisa boa, presta atenção em mim. Mano, eu tenho que lembrar que a câmera é aqui embaixo, tá ligado? Até ela ficar lá em cima, eu vou comprar um e eu vou colocar lá em cima, mas por enquanto é embaixo. Tamo bom? Vocês estão bom mesmo? Ai, mano. O que vocês fizeram de bom hoje? Foram todo mundo pra escola? Calma aí, deixa eu só. Uai! Jogo errado! Aí, moleque! Ó! Fala pra mim se vocês estão escutando o jogo, rapidinho. Se pá, não, né? Calma aí, deixa eu ajeitar isso já. Porque senão eu deixo pra depois. E aí você já sabe, né? Mano, por algum motivo, eu tenho uma dificuldade muito grande de ativar o som. Calma, vai dar certo. Não vem pro fone. Eu não entendo. Tem alguma coisa errada. Quando eu abro live de Pixelmon, sempre bugo o áudio. Girei 38 Leopardo, aí tu viajou. Mano. Caralho! Calma aí, calma. Desculpa pelo palavrão já logo cedo, mano. É fogo, meu fogo. Esse cara é difícil, velho. Esse cara é incontrolável. Mano, dá um segundo e meio. Um segundo e meio. Eu juro que é um segundo e meio. Eu vou ajeitar esse som. Calma aí. Um segundo e meio. Já é botar aqui, ó. Lá ele, rapaz. Pra ver se desbuga. Alô! Voltei. Como é que vocês estão? Calma aí, calma aí. Eu fui pra escola e tô escutando o som. Do jogo? Duvido. Oxe, por que que eu não, então? Você tá escutando a minha voz, pô. O jogo não tá escutando, não. É impossível. Será que é esse? Mano, por favor. Não faz isso. Deixa eu escutar, mano. O que é isso, velho? É, não vai tá dando, velho. Eu não entendo isso. Eu não. Eu não consigo entender, mano. Eu não consigo entender. Deixa eu começar curando esses bichos aqui. Mano, hoje a gente vai ter que farmar, não vai ter jeito. Não sei nem pra que eu tô com esse fone no ouvido, sendo que tá saindo o som no PC, velho. Pode descarregar de gelo, garrafas de champanhe. Quer saber, mano? Deixa eu pensar com o meu cérebro incrível. Mano, cadê minha Dragon? Vixe, lá é ele, filho. Tu nunca que vai ter essa sua Dragon aí, tua. Som especial, vamos ver se é esse. Mano, agora eu tirei o som de tudo, velho. Mas daí eu tirei o som de tudo também, né? Aí também não. Mano, tá difícil de eu ajeitar o som aqui, mano. O som não tá querendo cooperar com nós, time. Ó. Será? Era pra ter uma musiquinha Charnels aqui. Ó, o Supra rachando os bicos, mano. Boa noite! E aí? Bom demais? Mano, eu tô sem som nenhum, tá ligado? Será que eu que deixei baixo? Eu não faria uma barbaridade dessa. Acabou o som! Pelo menos vocês estão me escutando, né? Por algum motivo ele buga muito, mano. Ah, você vai funcionar. Você vai funcionar nem que seja a última coisa que eu faça, seu som do cacete. Calma, calma.
quando eu não consigo ajeitar meus bagulho, velho. Calma. Acho que agora foi. Oi, Dudu. Mano, foi? Tô escutando, é. Merda nenhuma. Mano, era pra ter uma musiquinha pelo menos, velho. Ô, Garena, por favor, velho. Deixa eu só escutar meu som ali. Como é que eu reseto o som? Tem como? Filtros, propriedade, travar volume. Mano, eu quero que todo mundo se lasque. É isso. Buguei o som do jogo. Mano, que caos. Que caos que tá acontecendo aqui, nesse início. Vou colocar em desativado. Vou clicar aqui. Tudo certo agora, certeza. Eu não escuto nada, mano. Não, mano. Tu quase pegou 10k de sub, hein? Fala aí, mano. Tu visse? O bagulho é doido, mano. O que acontece? Eu tô sem som? Tô. Mas vamos agir assim por enquanto. Já já eu tento ver se eu consigo resolver. Se eu não conseguir, vou ter que sair na mão com o mendigo, mano. Não vai ter como. Não vamos tá. Mano, não vai ter pra onde correr, velho. Tá fogo, tá tenso essas coisas, velho. Eu tento fazer a coisa na moral, tá ligado? Eu não gosto de agredir ninguém, mas pô. Mano, olha a bagunça desse inventário. Quase perdi minha conta. Só que não. Calma. Aí eu troquei a senha. Boa, moleque. Mano, os caras roubam mesmo sem dó, não quer nem saber. Mano, vamos ver o que nós conseguimos vender ali na humildade. Oxe, louco. Mano, dependendo do que nós conseguir vender, é bom que nós liberamos um pouco de espaço, tá ligado? Mano, vocês estão vendo tudo aí, tá tudo de boa, né? Vocês só tão, não estão escutando o som do jogo, que é a vida. Qual é o endereço do server? Aí tu viajou. Não tem como, mano, jogar junto, eu vi lá. O único jeito de jogar junto é se nós jogar no site oficial lá do Pixelmon, tá ligado? Só que. Ah, vou vender essas bagaceiras tudo. Só que pra jogar lá no site oficial é mó trampo, mano. Eu não consegui não. É muita coisa pro meu intelecto inferior, mano. Daí a culpa não é minha, né? Vou comprar umas Pokébola aqui, vou. Vou gastar tudo que eu tenho. Não tem nem dinheiro! Que isso, eu tô tão pobre assim. Ixi, vale nem a pena comprar. Não vale nem a pena gastar meu único centavo que eu tenho. Boa noite, e aí, Bru. Calma! Broken? Domínio, é esse nome? Como é que você tá, mano? Tudo tranquilo? Mano, meus cachorros do nada decidiram acordar. Pelo menos vocês estão me escutando. Eu não escuto o jogo? Não. Vocês também não, pelo visto. Mas, vamos ajeitar esse inventário aqui da lenda? Mano, eu não peguei nada de interesse. Olha o que eu roubei! Quem assistiu o vídeo sabe, mano. Larápio. Vou. Quero ver eu não ajeitar minha casinha. Aqui, ó. No meu quarto, pá. Jogou uma cadeirinha ali. Uma aqui pra enfermeira Joy. Uma aqui pra visita, pá. Quando. Ó, já era, hein? A visita chega e tem um lugar pra sentar. E aí, Ellen? Qual o nome do servidor? Meu príncipe, esse servidor você não vai conseguir entrar, mano. Não tem como liberar assim. Eu pesquisei sobre a bagaceira aqui, tá ligado? Não é nem um servidor, é só um mundo mesmo que eu criei. O único jeito de jogar junto é se nós jogar no servidor oficial do Pixelmon, tá ligado? E aí pra jogar lá é mó trampo, entendeu? Confia em mim, confia em mim. Ó! Hã? Caraca, aí sim! Rafa! Seus deuses do conteúdo deixarem, vai dar pra eu entrar no teu mundo. Calma, nesse mundo aqui? Duvido, impossível. Ô Rafa, procura uma Ponita. Mano, você gosta da Ponita? Eu gosto da Ponita também, mano. Se pá, eu vou atrás dela. Eu quero pegar todos os bichos, vocês sabem disso, né? Vocês sabem, né? Mano. Não é pra vocês verem minha cara, não, velho. Cliquei sem querer no bagulho. Mano, por que que tá sem som? Jogo. Pô, tudo no headphone aqui. Vou tirar esse. E esse. Vamos ver. Mano, eu queria pelo menos escutar o jogo um pouquinho, mano. Por que que bugou 100%, será? Sei que você não gosta de mim, mas eu gosto de você. Não buga, não. Hã? Que isso, parça? Bom, não é meu fone, velho. Que diacho que é, mano? Alguém sabe resolver esse problema do som aí? Na humildade de um calango, mano. Por que que você decidiu não funcionar? Me explique. Só isso que eu queria saber. Ó! Oh!
Não funciona o áudio, não tem som o jogo, não tem som é mais nada. Acabou com o som é de tudo também, nem queria mesmo também. Som é pros fracos. Né não? Mais fácil é ficar sem som mesmo. E aí, Pedro? Oi, acabei de chegar. E aí, Jonas? Só falar o nome do mundo. Mano, eu vou mostrar o nome do mundo aqui pra você, ó. Olha aqui, ó. Jogando sério é o nome do mundo. Aqui, ó. Jogando sério, desse jeito. Só que é hardcore, tá ligado? Aqui também tá. Tá sem som pra vocês, né? Oi, e aí, mano, como é que vocês estão? Esse é o nome do mundo, mano. Tenta entrar aí. Se der tudo certo, tamo junto. Rafa, vai para o templo do deserto caçar relíquia. Mano, eu achei uma relíquia recentemente, mano. No templo do deserto. Sabe o que que eu vou fazer, gente? Eu vou reiniciar o jogo aqui, tá? Rapidinho. Bom que vocês olhem pra minha cara um pouco. Oi! Como é que vocês estão? Tá reiniciando o jogo, tá? Dois palitos. Porque eu não aceito estar sem som. É isso. Eu sou desses, eu não aceito. Deixa eu ajeitar aqui já. Porque eu sei que eu tô com som, mano. Não é impossível não tá. É, quer dizer, eu tá sem. Entenderam, né? Vocês entenderam. Então vou reiniciar o jogo que vai dar tudo certo, mano. Mano, não esquece de deixar o like. Deixa o like aí pra mim ver o negócio. Só pra mim ver se vocês estão deixando o like mesmo. Se vocês estiverem deixando o like, eu vou ver, hein? Que eu tô enxergando daqui. Agora eu tô prestando atenção, mano. Já eu tô. O jogo tá reiniciando aqui, já vou entrar no jogo. E aí, gente, como é que vocês estão? Oi, Rafa, e aí? E aí, Fabiana, vai jogar Blox Fruits? Mano, pique seu mãozinho hoje, bora? Mais jogo cópia. Se for pra jogar, tem que jogar jogo cópia, né? O endereço do mundo. Eu tô entrando ali no jogo. Mano, vocês não estão deixando o like, mano. Eu tô muito triste com vocês. Eu tô olhando aqui, tá? Todo mundo que não tá deixando o like, eu tô triste. Você joga Blox Fruits? Jogo, Fabiana. Quer dizer, hoje eu não sei se vai dar pra nós jogar, não. Já dei, já. Lá ele, rapaz. Tô entrando. Ah, tá. Eu ia falar, impossível ele ter bugado. Minha câmera foi pro beleléu, galerinha. Calma aí, dois palitos. Já dei, já. Que papo torto é esse, macho? Calma aí, tá entrante. Tá entrando. Entrou? Entrou. Tararam, param. Mano, bagunçou é tudo aqui. Mas entrou, tamo online no Pixelmon, mano. Deixa eu só ajeitar a telinha aqui. Pra ficar charnos. É isso. Vambora. Mano, eu não sei o que que você falou de endereço aí. Eu não sei o que que é endereço, velho. Esse que é o negócio. Não sei ver isso. Me ensina. Tá travando, né, mano? Não tá não. Já voltou já. Foi mal, mano. Culpa minha. Mano, agora eu tô escutando o jogo, eu acho. Deixa eu entrar no jogo. Lá ele! Opa! Destravou. Destravou, mano. É porque minha câmera bugou. Oi, Antônio. Como é que você tá, mano? Aí, ó. Vocês estão escutando o jogo agora? Digita main se vocês estão escutando. Só pra ver o negócio. Rafa, por que você não faz, tipo, uma série com os inscritos? Mano, eu adoraria jogar com vocês aqui. Mas o bagulho tá pegado, não vou mentir. Quais são os mods? Mano, é Pixelmon o mod. Tipo assim, não tem nada demais, tá ligado? Mas Pixelmon mesmo. Agora que vim ver. Lembra de mim? Claro que lembro, Caleb. Como é que você tá, mano? Mano, olha como que nós tá deixando esse lugarzinho, Chernobyl. É, mas tem que arrumar essa entrada aqui. Calma aí, já deixa eu botar essa bagaceira aqui. Vamos pôr uma lixeira, né? Que a enfermeira de hora não tem nenhuma lixeira aqui. Olha aí, enfermeirinha. Ó, pra você. Isso aqui eu peguei emprestado ali dos caras do lado. Posso se inscrever no seu canal? Anthony, você deve. Por favor, mano. Morreu a tela, já vou. Mano, por que que. Tá parecendo webcam fechada. Não entendo isso. Calma aí, já vai voltar a câmera. Deixa eu ajeitar aqui. Sabe o que que eu acho que é? Que ela tá desligando por superaquecimento. Mas já tô mexendo aqui, já vou colocar pra não desligar nunca. Marcha, já era. Agora não vai mais acontecer isso não, confia. Alô, alô, tô me vendo? Se pá tão. Se pá não também. Alô, aí, caralho, e aí? Você não aceitou meu pedido de amizade. Meu príncipe, eu falei que eu ia tentar aceitar seu pedido de amizade. É muito pedido, mano. Oi, jogador do Roblox, e aí, mano? Vamos comprar um refrigerante aqui de laranja? Óbvio que não, né? Mano, deixa eu ver.
preciso guardar umas coisas aqui. Eu preciso cozinhar essa bagaceira, eu tenho dois carvão. Opa, tem madeira ali pegando fogo. Vou guardar meus livros aqui, que a gente depois vai encantar nossas ferramentas. Agora foi, e aí? Lembra de mim? Que eu assisti a primeira live. Guilherme, eu acho que eu lembro do teu nick, mano, mas não tenho certeza, eu não vou mentir. Mano, deixa eu colocar as plantas pra cá. A gente tem que botar pra ferver essa bagaceira. Isso aqui vem pra cá. O que o Rafa vai fazer no Pixelmon hoje? Mano, hoje a aventurinha vai ser coisas lindas, coisas leves, eu diria. Vamos guardar primeiro essas coisas aqui que eu tentei vender, mas não deu certo. A gente, primeiramente, precisa de comida, tá ligado? E que você, que você deixe o like, por favor, pra você me ajudar, mano. Que eu tô vendo aqui a contagem de like. E vai ser muito bom se você deixar o like pra me ajudar, mano. Salve, Caleb. Mano, gente, não sei o que tá acontecendo com a minha câmera, mano. Deixa eu ver. Foi fechado porque estava causando aquecimento no seu telefone. Que causando aquecimento o quê, mano? Meu telefone nem sofre aquecimento, ele é uma lenda. Calma aí, deixa eu desligar essas coisas aqui. Gente, fazer o quê, né? Diz que a câmera tá sendo desligada porque tá aquecendo demais. Pode explodir, louco. Da última vez aqueceu pra cacete, não desligou. Calma aí, tá ligando. Olá, sou novo aqui no canal. E aí, Isaac, como é que tu tá, meu príncipe? Mano, logo hoje que tem uma lâmpada apontada pra minha cara. Deixa eu ligar aqui que eu vou desligar a lâmpada pra vocês verem. Eu vou mostrar pra vocês a diferença. A câmera foi de F. Não, ela já tá voltando já, Karma. Karma! Não tá não, né? Alô, câmera? Não fecha. Pode aquecer. Pronto, pronto, agora vai. Alô? Calma, Yuri Diamante é melhor... Dinamite, mano, não entendi nada. Vai pra... Vai caçar Pokémon? Não é, vai, pô. Só deixa eu arrumar meu inventário que tá uma baderna. E aí, mano? A câmera já foi pro Vasco. Não, não, ela não vai jogar no Vasco, mano. Eu me recuso que minha câmera vai jogar no Vasco. Mano, tamo fazendo um rango aqui, ó. Rango daqueles dos bão. Falar nisso, deixa eu ajeitar essa bagaceira aqui, rapidinho. Rapidinho, que eu não aguento mais aquilo ali, mano. Que isso daqui é coisa de Zé Ruela, mano. Só vou ajeitar rapidinho aqui, como ninguém não quer nada, tá ligado? Plau, plau, nem tá voando. Ó, finge que não tá vendo isso aqui, viu? Vai caçar poker, eu vou caçar, pô. E aí, Rafa, voltei pra live. E aí, calma, como que é seu nome? Francineide? E aí, como é que tu tá, mano? Mano, ô bagaceira. Deixa eu pôr essa... Oxi. Isso... Isso aqui é um construtor, tá? Mano, qual é a sua configuração? Mano, tudo no máximo, graças a Deus. Mano, olha aqui a luz. Se eu apagar a luz, ó. Mudou muita coisa? Mudou, né? Eu fiquei menos bonito. Pode falar. Aí com a luz eu fico mais bonito, então vou deixar ligado por enquanto. Mas meu celular tá super aquecendo, talvez eu desligue. Gravidade, né, pai? Então Minecraft é real? Claro, pô. Você acha que é de mentira? É tudo verdadeiro aqui, graças a Deus. Olha pra minha cara. Você acha que eu usaria coisas ilícitas? Logo eu? Considerado por muitos um dos 5 melhores jogadores de Free Fire do Brasil. Deixa eu ajeitar aqui. Quiçá do mundo, tá? Eu só não sou considerado o melhor do mundo. Porque tem um ou dois ali que... Eu mesmo... Mano, o que eu tô falando? Vambora! Vamos caçar um bicho. Quer dizer, eu não sei se... Gente, a gente precisava minerar. O que vocês acham disso? É na humildade, mano. Me ajuda aí, me dá um quê? Um frasmote? Que diacho é isso, mano? Captura o Mewtwo, será? Mewtwo? Rafa, me dá uma Tesla, um iPhone. Mano, ah! Que é isso que é um meteoro aqui? Você é doido. Aí ficou bonito assim, então. Mano, tu viu, né? Que menino lindo. Olha! Um parente do meu menino aqui, ó. Ah, vocês viram isso? Olha o que o pai tem. Mano, olha isso daqui. Olha isso. O pai evoluiu o Frogadier, mano. Quem? Fala de mim aí que eu não evoluo ninguém. E aí, salve, salve, Zoro. Oi, Francisco. Ô, pessoal, faz o seguinte. Deixa o like aí só pra mim ver o negócio. Rapidinho, na humildade. Deixa um like aí. Obrigado, mano. Olha, mano, que cachorro lindo, velho. Olha isso. Mano, será que eu pego? Ah. Aqui é a anti-evolução dele aqui, ó. Nível 7, quer brigar com o meu Frogadier, vai tomar um Water Pulse. Toma.
Jogou no Vasco. Cê é louco. Ratatouille. Me deu um Rayquaza. Mano, não viaja em mim não, mano. Tenta pegar o Solgaleo. Mano, vocês acreditam que spawnou um Solgaleo, mano? Mano, vocês querem um Rayquaza, velho. Não viaja não, mano. O Rayquaza é impossível. Mano, será que eu pego esse bicho aqui, velho? Pega o Lucario. Meu Deus. Mano, esse bicho é lindo, olha. Como que é o nome disso? É Bolto. Tem alguém morrendo aqui, vô. Ô, Rhyhorn, eu tava brincando, puto. Vou cacetar você então. Já que você quer brigar, nós vai brigar. Tem isso, não tem? Rafa, eu saí da live porque meu celular descarregou, tá? Mano, vocês vêm assistir a live com o celular descarregado, velho. Mano, vocês estão deixando o like? Deixa o like aí só pra eu ver uma coisa, rapidinho. Na humildade, pra vocês me ajudar, pô. Tô tentando aí bater a meta de 1 bilhão de likes, aí eu preciso do seu like, por favor, mano. Gente, como instala esse mod? Yasmin, tem um site oficial do Pixelmon. Daí só você entrar lá e instalar, eu acho. Se eu não tiver louco. É uma possibilidade grande, Deus, tá muito errado. Que eu não lembro como que eu instalei. Faz muito tempo. Opa, sou novo. E aí, Naruto, Otaku, como é que tu tá, mano? Naruto Otaku, é o seguinte. Eu tô preci... Ó, eu preciso disso aqui, ó. Pra gente fazer o PC. Então a gente vai ter que derrotar os bichos que dropam esse bagulho aí. É aquele cachorro ali, mano. Vou espancar ele, não vai ter jeito. Não vai ter jeito. Oxi! Ele desviou, é? Toma aí, na bunda. Desvia agora, puto. Desvia! Quero ver ele desviar. Aí, deixei o like. Boa, André. Tá, vou deixar o like. Boa, Franciele. Francisneide. Não consigo ler seu nome, velho. Você chama Pokémon Reforged? Mano, é. Não, é Pixelmon Brasil que tá escrito aqui em cima. Acho que não é Reforged, não. É que tem dois, né? Qual a versão, mano? Então, esse Pixelmon Brasil, ele só tem uma versão que você vai baixar lá. É a menos bugada, não vai ter bug nenhum. Não é as mais atualizadas, não. Olha aí, esse Pokémon é legal, mano. Ele dropa um monte de bagulho bom. Eu preciso de quatro desse daqui, ó. De quatro? Lá ele! Isso é machismo. Vamos ver se nós achamos. Sou novo. E aí, Eloso Oliveira, como é que você tá? Mano, vamos derrotar todos os bichos pra nós ver o que eles dropam, tá ligado? O Litleo vai de Vasco. Salve, Lucas! Dá pra jogar junto? Eu acho que esse Pixelmon Brasil dá. Mas aí a gente ia ter que todo mundo entrar no servidor lá do oficial deles, tá ligado? Mas eu acho que dá. Mas eu vou dar uma olhada ainda, não pesquisei a sério. Esse mundo aqui que eu criei é tipo meu mesmo, tá ligado? Salve, Maria! Ah, mano, dropa um bagulho nada a ver. Não quero que ele troce ali, não. Olha aqui o cachorro. Mano, eu tenho. Será que eu derroto um elefante desse aqui, mano? Eu vou derrotar porque tem chance de vir uma coisa que eu preciso, mano. Deixa eu bater nele. Vou bater muito nele ainda pra ele ficar ligeiro. Mano, muita gente nova. E aí, mano? Quem é novo, mano? Só pra mim ver uma coisa. Quem é novo, deixa o like fazendo um favor. Só pra mim conferir uma coisa. Quem é velho também. Só pra... Mano, aqui o like me ajuda muito. Vocês não fazem ideia, mano. Salve. Calma. Leoguin, mano, 2.0. Rafazinho, mano. Duvido você jogar com Pokémon de verdade. Que isso? Qual Pokémon que tu quer, mano? Sabe Pokémon MMO? Você conhece? Eu vou jogar aqui no canal, mano. Essa semana ainda eu vou trazer pra vocês, mano. Eu vou jogar um Pokémon, mano. De verdade. Queria jogar Pokémon. Mano, Pokémon é bom demais, né? Eu tava com muita saudade disso aqui. Mano, muita gente nova mesmo, mano. E aí, Anderson? Calma. Vanilson? Como é que tu tá, mano? Mano, olha esse bicho aqui. Que bicho lindo, mano. Ah, não é tão bonito, não. É bem feio, na verdade. É a fêmea, né? Zeus que. Queria um Pixelmon no celular. É, nunca tem, né? E aí, Carlene, mano? Como é que vocês estão, mano? Seja bem-vindo. Vocês podem deixar o like também. Seja bem-vindo, todo mundo aí, mano. Agora vamos jogar Pokémon. O bagulho é isso, mano. Enquanto isso, eu tô treinando o meu Frogadier. Mas é porque eu preciso de alguns itens aí em específico. E agora eu já sei como é que eu vou conseguir, mano. Eu não vou minerar. Vou pegar os itens derrotando os bichos. Aí sim, né? E aí, Rafa. Calma. Rafazinho, salve, meu príncipe. Como é que tu tá? Arthur, como é que tu tá também? Emily, seja bem-vindo. É bem-vinda! Salve pra todo mundo que tá chegando aí. Tamo junto, mano. Obrigado mesmo de coração. Mano, foi de Vasco, Litleo. Não dropou nada demais. Ah, mano, o cara sempre quer me bater, mano. Você não consegue se controlar, mano. E agora meus bichos tá tudo lascado. Rafa!
Você matou um Shine e nem viu. Mentira, eu duvido, mano. Ô, não fala isso não, que eu fico triste. E aí, Yasmin? Obrigado, meu princesa. Como é que tu tá? Faz raid. Mano, eu não tenho bicho pra fazer raid, não. Quer dizer, eu tenho, mas eles estão no PC. E aí, Samuel? Oi. Oi, Vani. Como é que vocês estão, mano? Salve, Gilze... Calma. Gilzele? Gilzele? Meu Deus. Mano, quer saber? Eu acho que essa raid aqui eu consigo fazer com o Taurus. Será que não? Do cachorrinho? Mas não sei onde que é a minha casa, velho. Calma aí, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. Tá vendo isso aqui, ó? Eu preciso disso aqui. Né? Eu preciso de 6 desse. 4 dessa. Não consegue isso derrotando os bichos aqui no... na savana, mano. E eu vou caçar os bichos específicos agora, viu? Vamos atrás disso. Oi, Elton, mano. Use o nível 9? Não entendi nada. Aqui, ó. Nós temos que capotar esses bichinhos aqui, ó. Esses Zé Ruelinha. Desculpa, amigo, mas vou ter que massacrar vocês. Joga Brox Fruits. Mano, Brox Fruits no final de semana vai ter live aí, tá ligado? Todo dia tem vídeo, então. Pega um lendário. Mano, quero pegar um. Minota. Já te vi, Samu. TVB. Como é que você tá? Mano, eu não peguei o bagulho. Olha, eu dropei o bagulho, mano. Ô, oh, quando eu fazer essas cagadas sem olhar pra câmera, vocês me avisam, tá? E aí, David? Mano, Brox Fruits no final de semana, tá? Pode ficar tranquilo que... tem vídeo todo dia de Brox Fruits aí, mano. Não dá nem pra sentir saudade. Rafa, você joga Pixelmon... calma. Pixelmon Selvagem? É isso que eu tô jogando, eu acho, não? É meio que selvagem. Meu Deus, o tamanho do mapa. Mano, é gigante esse mapinha aqui. Quer dizer, é gigante pra mim, né? Pra vocês deve ser pequenininho. Mano, era pra ter um elefante. Oxi! Olha o tamanho desse elefante. Esse é o quê? O T-Launcher? Me nota. Arthur? Não, mano, é o Pixelmon Brasil, mano. Olha aí, mano. Estamos conseguindo um monte de bagulho desse. Vou massacrar esses bichinhos tudo. Desculpa, mano. Eu vou acabar com a família de elefante, mano. Isso é muito triste. Quer dizer, nem tanto. Morra. Minha DD no Roblox? Mano, tá vendo ali em cima? É o meu Discord, gente. Todo mundo que tá chegando novo aí... mano, eu espero que vocês deixem o like pra vocês me ajudarem, óbvio. Mas ali em cima, nos comentários, tem um link fixado. É o link do meu Discord. Mano, no Discord meu, tá lindo aquilo lá. Então, segue nós lá no Discord também pra gente conversar, que fica bem mais fácil por lá, mano. Me nota, por favor. Já te vi, Henrique. Oi, como é que você tá? Rafa, me deu um rei quase um Arceus. Ó, só isso? Mas tu é muito humilde com essas... mano, só isso, mano. Você só pediu isso. Me nota, já vi você lá, isso. Já vi você também, Letícia. Pega o Garchomp. Mano, sabe, eu queria muito ter um Machamp, mano. Mas eu confundi, né, agora, né? O Garchomp é o Terra lá, né? O Dragão Terra. Beleza, lembrei dele. Mas e... mano, aquele bicho é muito difícil de pegar. Eu achei um Gible, mas ele não vem. É igual um Larvitar, velho. Oi, Guilherme, como é que você tá? Mano, eu nem vi o que esse bicho aqui dropa. Me nota, por favor. E aí, Lyson? Joga Clash. Qual Clash, mano? Clash Royale? Você acha que dava bom? Mano, eu sou... mano, eu sou um deus, um semideus naquele jogo. E aí, mano? Já notei você, Gabi, Letícia. Oi, como é que vocês estão, mano? Mano, ó, você não vem brigar comigo, não, que bater em Ekans é fim de carreira pra mim, tá? Eu vou voltar... mano, e ela quer brigar, velho. Eu não vou te matar, só de raiva. Clash Royale. Não sei. É que eu sou uma lenda nesse jogo aí. Eu tenho até medo, né? Vai que apaga a minha história, mano. Que eu nunca tive. Deixa eu derrotar essa bagaceirinha aqui. Vamos ver o que ele dropa. Aí, ó. Mais um que vai de... ah, não. Já sei qual que eu vou ter que derrotar. Se dormir, recupera a vida. Não recupera, duvido. Eu vou testar se for mentira. Você tá... ah, dá bem que eu não tenho uma cama aqui. Já vi você, Luiz. Mano, sai daqui, galinha. Nível 40. O galinha forte da miséria. Mano, me responde. E aí, Cássia. E aí, Sheila. Mano, eu tô vendo quem não deixou o like aí, mano. Eu tô muito triste, mano. Oh, obrigado a todo mundo que tá deixando o like, tá? Todo mundo que é novo também, mano. Seja bem-vindo aí, tá ligado? Na live. Tamo junto demais, velho. Ele deu sorte que eu não achei a cama aqui, viu? Eu ia dormir. E se não fosse, eu ia tomar ban. Ah, tá. Achei que ele ia vir me bater, esse ratazano de esgoto aí. Pra trás. Ai, ai. Qual é o seu Insta? Mano, tem aí no meu canal.
Aí no meu canal, você entra no canal aí que vai ter tudo aí, tá? Que aí você consegue acessar o Insta, o TikTok, tudo de. É, na verdade, se você entrar aí no Discord, você já tem tudo isso lá também, mano. Larissa? Eu não entendi. Do nada. Oi, Larissa. Por que você não me nota? Já te notei, tu. E como é que você tá, velho? Bom demais. Como é o quê? Rafa, pode jogar com você? Moisés, eu tô até pensando. Eu vou estudar uma possibilidade da gente jogar junto, mano. Tá ligado? A gente precisa disso aqui e disso aqui. Então nós precisa derrotar mais bicho. Eu só vim aqui no centro Pokémon pra curar mesmo. E nós vai voltar pra lá e nós vai arrebentar aqueles Pokémon. Oi, Sônia. Oi, Minota. Gustavo, você apareceu. Hashtag Gustavo. Como é que tu tá? Mano, vou aproveitar que eu tô aqui e vou estragar a plantação, né? Que eu... Como que deixa o like? Oxi! Mano, aparece aí pra dar like, não aparece não. Qualquer coisa segura na tela, só que aparece, mano. Seu ruim. Obrigado, meu príncipe. Tamo junto. É. Críticas construtivas sempre me animam, eu fico feliz. Você deixando um like, você pode me xingar de ruim, viu? Feio você. Que isso? E aí, mano, manda salve. Salve, Rex, mano. Rex, nós precisa derrotar aqueles bichos ali, ó. Ó. Eles vão dropar o que eu preciso. Fica vendo. É aquele cachorrinho que tem uma estrela no rabo. Lá ele, eu sei. Oi, Aninha, como é que você tá? Deixa eu jogar aqui a areia pra cá, joga pra cá. Mano, eu sou bom em Pokémon, não, não. Meu Deus, quem sabe sabe. Me ADD no Roblox, me nota, por favor. E aí, Guilherme, olha isso daqui na minha frente, galerinha do TikTok. Galerinha do TikTok. Que vocês acham? Que eu faço? Que isso que ele fez, mano? Meu Deus, me nota. Bezinho, já te vi. Lá ele, rapaz. Alguém me nota, já te notei. E aí, João, mano. Mano, olha isso daqui, mano. Como que joga com você? É, Cássia, eu acho que não dá pra jogar por enquanto comigo. Mas tem o site oficial que eu vou tentar, tá ligado? Eu vou tentar criar uma conta lá e eu trago pra vocês se eu conseguir. Mas se você me seguir aí no Discord, fica mais fácil, tá? Que aí eu mando lá pra vocês qualquer coisa. Captura, pega ele, mano. Eu vou pegar antes que esse bicho despawn. Eu quero muito um Dragapult, mano. Por favor, jogo. Ô, jogo. Jogo, eu nunca te pedi nada, jogo. Deixa eu pegar o Dragapult. Mano, cadê o Jinx? Tinha um Jinx aqui. Mano, tinha... Mano, por favor, para, Dragapult! Deixa eu te capturar, velho. Mano, ele vai fugir de mim, mano. Aí, fica paradinho. Quietinho, quietinho no azeite. Oi, mano. E aí, Davi, mano, como é que você tá? Mano, uns dos cinco melhores Pokémon desse jogo aqui, ó. Tá aqui na nossa frente, galera. Ele não quer me bater, não, será? Eu deixo até ele me bater. Lá ele, lá ele. Salve, mano. E aí, treinador? Ô, treinador, tô tentando pegar um Dragapult aqui, mas ele não quer entrar, não, mano. Oi, me responde. Te respondi, Rena. Rena Eletrônica? É um belo nome, viu? Olha essa Pokédex. Pra que que tu quer me humilhar assim, mano? Comecei a jogar o jogo ontem, não tenho nada no meu Pokédex. Não faz isso comigo, não. Mano, ele bugou pelo visto. Pega, pega, tô tentando! Me ADD no Roblox. Mano, me segue aí no Discord. Que aí você vai conseguir jogar comigo no Roblox, mano. Sim! Pegamos, porra! Não, sem palavrão, pô. Quem que falou isso daí, mano? Ó, pode banir, viu? Bezinho, quem falar palavrão. Ah, mano. Sem querer, foi mal, emocionei. É você mesmo que eu preciso bagaçar. Olha só, Pokédex. Oi, Davi, mano. Como é que vocês estão, mano? Quantos inscritos tu tem? Mano, eu nessa live pretendo bater 10 mil, mano. Mas pra isso acontecer, eu preciso que vocês deixem um like, mano, pra me ajudar, por favor. Eu nunca pedi nada, mano. Deixa o like, assim vocês me ajudam muito, mano. Sério mesmo. Ó, as lives têm dado muito bom porque vocês estão deixando muito like. Ó, Edileide. Acabei de te notar, princesa. Como é que tu tá? Mano, vou dar um water pulse aqui nesse cara. Não me mata, vai. Ai! Ele usou um Spark. Ataque elétrico com um Pokémon de água. Mesmo assim, eu ganhei. Toma aí, seu trouxa. Nossa senhora, que delícia. É disso que eu gosto. Me inscrevi hoje. Boa, calma. Don Quixote. Ô, louco. Aí sim, aí tem meu respeito. Don Quixote. Don Quixote de Doflamingo ou Don Quixote do Don Quixote de verdade? Qual a melhor versão do Pixelmon? Mano, eu acho que é 1.12, certo?
Pelo menos é a que eu jogo. Não sei se é a melhor, mas não tem bug nenhum praticamente. Tem como jogar Pokémon no celular? Pokémon tem, Pixelmon acho que não, meu príncipe. No Minecraft, tá ligado? Eu acho que não tem como não. Eu acho, não tenho certeza. Minota, MD, acabei de te ver. Oi, Juninho. Acabei de ver você também, te notei. Oi, Isa, como é que você tá, mano? Mano, vocês estão deixando muito like, velho. Oh, obrigado mesmo, de coração, mano. Fico muito feliz com isso. Vamos bagaçar mais um... Mano! Já era o Jinx. Eu preciso derrotar todos os Jinx do jogo, mano. Vai nessa raid? Cadê a raid? Essa aqui? Será que eu consigo ganhar ela? Você pretende colocar o Charizard no time? Mano, eu gosto muito do Charizard. Acabei de me inscrever. E aí, Priscila? Prisquila! Mano, eu vou tentar fazer esse Grow Life aqui, mano. Ah, não tem nada a perder mesmo? Vamos tentar fazer ele? Qual seu Pokémon favorito? Eu não sei. Gosto demais do Dragapult, do Rayquaza, do Mimikyu. Eu não sei, mano. Eu fico muito indeciso. E de vocês, mano? Fala pra mim. Seu fofo? Obrigado. Qual que é o Pokémon favorito de vocês, mano? Pega o Mewtwo. Já te notei. Calma. Elisângela. Mano, tem uma Krillefeld do meu... Mano, eu vou dar uma Surrent nesse Growlithe, porque ele vai se arrepender de ter nascido. Mano, se pá na ganha esse Growlithe. Mano, me inscrevi agora. Boa, mano. Mais um inscrito pra família. Tamo junto, mano. Vocês deixando o like, já tá ótimo pra mim, mano. Que aí vocês me ajudam demais, mano. Rafa, você bateu 10k de inscrito. É isso, molecada. Tamo junto. Oh, obrigado de coração todo mundo se inscreveu, tá ligado? Obrigado mesmo, mano. Agora a meta é o quê? 11k, mano. Salve, Caramel, mano. Oi, calma, Alvira. Neymar, do nada, mano. Do nada, alguém soltou Neymar. Eu li, né? Manda salve. E aí, Caramel, como é que você tá? Ó, ganhamos. Mano, eu vou tentar catar ele, né? Vamos tentar pegar ele, vai. Vamos ver se nós pega. Gostei muito da tua live. Boa, Luciana. Luciana, pegamos o Growlithe. Talvez seja um Growlithe interessante. Eu sou inscrito. Boa, Rena. Rena? Rena Eletrônica, é verdade, mano. Melhor nome que eu já vi hoje, certeza. Eu sou novo seguidor, pode me dizer se esse mod de Pokémon tem pra celular? Meu príncipe, não tem, eu acho. Tá ligado? Eu não tenho certeza de quase nada, né? Mas eu creio que não tem. Esse mod aqui é só pra PC, porque pra celular ficaria muito pesado. Já é pesado pra PC, imagina o celular, né? Salve, calma. Lanzinho, salve Júlia. Oi, Miqueias. Mano, a gente... Ô, me ajuda a ver aí no mapa os elefantinhos, né? Eu preciso derrotar mais elefantinho. Ali, ó, tem um ali. Ah! Quase que eu fui jogar no Vasco. Vamos ir andando pra cá. Me nota, por favor. Oi, Guilherme. Meu Deus, agora eu morri. Agora eu fui. Jogamos no Vasco, galera, não tem como. Tem pra celular. Mas os caras falaram que joga 10 minutos e baixa hack. Gostei da live, boa, Cleide. Obrigado, viu? Mano, deixa eu tentar quitar aqui na humildade. Sem bater nela. Ô, não me mata, não me derrota não. Faz um favor pra mim, Zebstrike. Aí, ó. Olha aí que bondade no coração dela, mano. Que coisa linda, mano. Ó, um Graveler que tá doido pra matar eu. Corre! Manda salve, salve Alexandre. Quantos anos você tem? Mano, eu tô entre 35 e 10 anos, mano. Aí fica você descobrir, tá ligado? Salve, Davi Gamer. E aí, mano, pega Larvitar. Quero muito um Larvitar, mas nós tá tentando fazer um PC. Olha aqui. A gente precisa de 6 desse. E 4, 5 dessa. E 4 dessa. A gente tá nessa farm. Nós tem 4 dessa, conseguimos já. Ó, um item já era. Já fizemos. Do PC. A gente precisa de 6, eu falei? Calma, deixa eu ir ali na crafting table. É mais, né? Salve, Henrique. Mano, tô gostando da live. Boa, mano. Meu Pokémon favorito é o quê? O Garchomp. Mano, o Garchomp Shiny não parece o Hulk. É lindo, mano. Fala, mano. E aí? Edileide, vai sair já, princesa? Como é que tá? E aí, Alexandre? Eu gostei da live boa, mano. Eu tô... Ainda bem que vocês estão gostando, mano. Calma aí, deixa eu botar uns negócios pra cozinhar aqui, na humildade. Eu nem lembro como é que eu faço aquela lâmpada cabulosa lá? É assim, não é? Se eu não me engano. Aí faz uma dessa, aí... Beleza. A gente precisa... Ó, beleza! Ó, pelo visto só falta... Calma, falta o quê?
Falta um grass plane, é mais fácil, falta 6. Falta duas dessa e um vidro. Já era, e a gente consegue fazer o PC, mano. Vamos lá derrotar os elefantinhos? Um X-Quadril, mano. Vocês acham que eu pego ou não? Nós tá quase com um PC, mano. Eu pego o X-Quadril, sim ou claro? Fala pra mim. Salve, Gael, mano. Oi, Reginaldo, mano. Eu adoro seu canal. Boa, obrigado, meu príncipe. Mano, muito obrigado mesmo pra vocês que estão deixando um like, mano. Vocês estão me ajudando demais, mano. Sério mesmo. Nós bateu 10 mil inscritos, eu tô muito feliz. Obrigado mesmo, mano, de coração. Ó, eu pego o X-Quadril, mano. Faz live de Clash Royale. Você acha que dá bom, meu príncipe? Eu tô pra entender. Eu... Quem sabe? Já aparece uma live de Clash Royale do nada. Eu tô maluco, mano. A live é muito legal. Boa, mano. Verdade, o Growlight lindo. Mano, eu preciso de um Growlight. Oi, oi, pega ele. Claro, claro, beleza, mano. Então eu vou pegar essa... E o Machoke? Mano, eu pego qual? Eu pego os dois ou eu pego só... Mano, X-Quadril, cadê o X-Quadril? X-Quadril... Ele tava aqui. Ixi, galerinha de TikTok, acho que ele meteu marcha. Mano, cadê o X-Quadril, velho? Ah, tá aqui, beleza. Então vamos pegar o X-Quadril, então. Aí já nós termina de buscar, mano. Eu já me inscrevi, boa, meu príncipe. Obrigado, manda salve pra mim. Salve, Miqueias. Mano, todo mundo tá chegando novo, seja bem-vindo, mano. Todo mundo tá deixando um like. Obrigado mesmo, de coração, vocês me ajudam demais. Pegamos o X-Quadril, boa. E aí, eu pego o Machoke? Salve, Lorenzo. Salve, Yuri. Eu tento pegar ele? Oi, dá salve. Salve, Predo. Oi, porra. Não fala palavrão, hein. Banido. Desculpa. Não, foi sem querer, mano. Oi, R. Oi, Vicente. Miguelito. Machoke, Machoke. Mano. Qual que foi seu primeiro vídeo? Meu primeiro vídeo foi de react, mano. De rap de anime, que eu adoro também, mano. Sou novo, e aí, Miguelito. Mano, todo mundo que tá chegando, sério. Obrigado mesmo, de coração. Vocês estão deixando um like, tá me ajudando muito, mano. Obrigado, mano. Deixa o like, deixa o like. Mano, Miguelito também é novo, mano. Eu não sei se eu pego ele. Vocês não falaram pra mim pegar? Então eu vou deixar ele de lado e vou atrás da missão lá, tá ligado? Qualquer coisa, depois nós vai atrás de outro, mano. Olha ele! Que vira... Inferno... E aí, Gabriel, mano? Quem dá salve? E aí, Vicente, um salve. Rafa, vai nas montanhas, lá tem Charmander. Quero muito Charmander. Nós vai fazer isso, tá? Só deixa eu fazer um PC pra mim. Mano, vocês estão gostando daqui? Tá ficando bonitinho, né? Oi, José. Pega, pega, pega. Ai, manda salve. Salve, Priscila. Oi, cara. Manda salve. Mano, meu Deus, muita gente pedindo salve. Salve, Rex. Salve, José. Salve, Kakakuri. Kakakuri. Olha aqui, tá nascendo. É óbvio, né? Eu plantei, né? Você é meio burro também, né? Ó, outro Growlite ali. Deixa eu já plantar mais aqui. Oxe, louco. Deixa eu já plantando aqui que o bagulho vai... Salve, Cata... Mano, um salve pra todo mundo que tá chegando. Muito obrigado mesmo, de coração, mano. Vocês estão deixando o like, velho. Tô muito feliz, sério mesmo. Nós bateu 10 mil inscritos, o que é incrível. Obrigado mesmo, de coração, tá? Vocês são incríveis, mano. Obrigado mesmo. Como é que você faz seu vídeo tão bom? Gustavo, não exagera... O Scyther! Mano, esse daqui eu não vou nem perguntar se vocês querem que eu pegue. Porque esse Pokémon é incrível, mano. Obrigado mesmo, todo mundo tá chegando, mano. Maria. Calma, Priscila. Calma, White Black, mano. Mano, como é que eu... Ah, tá. Achei que não ia acertar. Oi, Rafinha. Oi, Predo. Oi, Lorenzo. Mano, todo mundo tá chegando. Seja bem-vindo, viu? Aqui é uma live descontraída onde a lenda, que sou eu, tenta pegar todos os Pokémon do jogo. Só tenta mesmo que pelo visto... Tá difícil. Tá difícil. Salve pra todo mundo que tá chegando, mano. Quantos anos você tem? Mano, eu tô entre 35 e 10 anos, mano. Aí fica seu critério de descobrir minha idade, tá ligado? Mano, vai dar bom de... Oxi, bicho! Todo torto, destruindo meus bagulho, velho. Não faz isso não, Scyther. Desumildade isso aí, viu? Da onde eu venho, isso daí é crime. Cê é doido. Salve, Wildlife. Eu amo suas lives. E aí, mano? E aí, Ricardo, mano? Mano, meu Deus, muita gente nova. Muito like. Obrigado mesmo pelo like, viu, galera? Vocês me ajudam, vocês não fazem ideia, mano. Eu só queria pegar um Scyther, mas ele não quer entrar na Pokébola, mano. Tá difícil demais isso daqui, mano. Tá muito legal. Oxe, corno. Entra na Pokébola. Aí, ó. Oi, oi, Davi. Ele tem 10. Entre 10 e 35, né?
Você leu. Calma. Você leu sério, responde, por favor. Claro que eu li. Calma. Giane? Li você, mano. Li teu nomezinho, li a tua mensagem. Mas calma aí que eu tô tentando pegar um Scyther, mano. Oh, não, mano. Esse bicho tá bugado. Não é possível não que eu seja tão ruim. Tá todo mundo para. Mano, calma, calma. 21? Mano, alguém quase acertou, viu? E aí, Reginaldo? Você é lindo. Obrigado, mano. Tô entre os três. Taurus? Ah, tá. O Taurus se curou, eu acho. Aí, ó. Beleza. Derrotamos ali, mano. Me dá salve, salve Priscilinha, 21 anos, Mundo Game salve, Reginaldo salve, mano, como é que vocês estão, mano? Seja todo mundo bem-vindo, mano, muita gente nova, obrigado mesmo, tá? Seja bem-vindo, obrigado pelo like de vocês, mano, que assim vocês me ajudam e muito, muito mesmo, muito, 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 muito. Rafa, qual é o seu nome no Pixelmon? Mano, meu nome no Pixelmon? Eu não sei, deve ser um nome muito tipo Clayton, eu sou desse tipo, entendeu? Rafa, calma, o quê? A luta do século. Quem? Scyther e Rafa. Mano, essa luta eu tô perdendo, viu? Manda salve, salve Diogo, me responde. Que foi, Bezinho? Rafa, qual o seu nome no Pixelmon? Eu já te respondi, Prince. Eu não sei. É tipo 25. Errou muito feio, tá? Não fala que eu tenho 25, que eu fico traumatizado, mano. 23. Ó, o Samuel aí, ó. Samuel talvez tenha acertado, mano. Quase que ele acertou, mano. Qual o nome do mod? Mano, é Pixelmon Brasil, velho. O nome do mod, mano. Mano, muita gente nova, mano. Obrigado mesmo, de coração, velho. Mano, eu só vejo os likes subindo, mano. Obrigado mesmo, sério mesmo, obrigado. Mano, a gente bateu 10 mil inscritos. Eu achei que não ia dar pra bater hoje. 10 mil. Mas a gente precisa derrotar esse carinha aqui, mano. Coitado dele. Não é preciso de mais dois desses. Salve, cara. Salve, Pedro. 22, 22. Mano, 22 acertaram, tá? Quem falou 22 acertou, mano. Eu nem vi quem foi. Quem foi que falou primeiro aqui? Fox Nobru? Não. Lá em cima, Lázaro, eu acho que falou. Lázaro acertou, mano. Tem 22, sou novinho. E aí, Pikachu? Agora todo mundo acertou, né? Hoje eu sou seu fã. Só hoje, Yasmin? Uai. Oi, Scyther. Você vai vir pra mim, seu puto. Você tá achando que eu esqueci de você? É. Eu vou só ali bater naquele bichinho ali. Eu já volto por aqui. Rafa, pode me mandar um salve? Meu nome é Guilherme. Salve, Guilherme. Salve, Alexandre. Olá, Amanda. Como é que você tá, mano? E aí, Lucas? Oi. Você tem que tirar o dano dele. Dano de quem? Do Scyther? Mano, ele derrotou meu bichinho. Eu nem vi, velho. Salve, Lucas, mano. Mano, pra mim pegar o Scyther, você acha que dando um dano nele ele vem mais fácil? É porque eu costumo só jogar Pokébola mesmo e costumo pegar, né? Mas vamos dar uma pancada nele, só pra ver. Eu acho que o Taurus não derrota ele com hit só, não. Oxi! Mano, isso aqui tá bug... Aí, moleque! 23... Mano, acertaram já, é 22, mano! 22! Salve, Predo, mano! Sou novo, mas eu sou seu fã! Boa, moleque! Mano, vamos dar um hitão nele, só pra ver se ele aguenta. Aí, ó, ele é pancada, ele é pancada, ele aguenta. Vamos ver se não consegue pegar ele agora. Será que eu dou um teu whip? Ah, o pau é zero, não vai nem tirar dano esse pá. Rafaela, me responde, por favor. Salve. Calma. Direto pra lixeira? E aí, como é que você tá? Você tá triste, mano? Tá doente? Amanda, tô me sentindo bem. Tá se sentindo bem, Amanda? Mano, vamos ver se a gente pega alguma coisa boa aqui, mano. Pessoal, deixa o like, por favor, mano. Ai. Você tá com 10.006. Boa, mano. Mano, a intenção é a gente ir rumo às 11 agora, né? Bater o 10, tem que bater 11. Mano, esse Taurus fazendo mu aqui rouba minha brisa, mano. O bicho fica mu. Oi, Jade. Você é novo? José, novo depende. Pra alguns eu já tô até. Sou sua fã, e aí, como é que vocês estão? Obrigado de nada, Gui. Eu queria jogar com esse mod, mas não sei. Mano, Pixelmon Brasil, mano. Tenta baixar aí no site oficial deles. Eu não sei como que eu baixei, eu não lembro. Faz muito tempo que eu tenho esse mod instalado. Oxi! Mano, na humildade, eu vou largar esse site aí pra lá, viu? Eu já não gosto mais dele.
Tô brincando, você acha que eu sou besta? O nível desse site é 29. É 29 e ele não entra na Pokébola. Vende seus Pokébolas pra comprar outra bola. Não compensa. Porque vai vir muito pouco, não? Ou eu tô louco? Ou será que compensa? Eu tô maluco. Fala galera, e aí, Vanisson? Calma. Vanisson mesmo é teu nome? Mano. Mano, fala o nome de vocês aí só pra me ver uma coisa. Eu quero ver o nome mais fora do comum possível nessa live. Vanisson, eu acho que tá ganhando por enquanto. Oi, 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 oi. Salve, Narutinho! Eu sou o Narutinho! Como faz pra jogar esse jogo? Como faz pra jogar esse jogo? Como faz pra... Pixelmon Brasil, mano. Você entra no site deles e tenta baixar lá. Acho que é só no PC, tá ligado? Eu acho. Entra na Pokébola, vai! Não vai entrar, né? Tá bom, então. E aí, tem Pikachu, Caleb. Gente, eu. Finge que. Scyther do cacete, mano. Mano, eu vou dar uma pancadão em você, certo? E se você ficar vivo, eu tento te cap... Não, na moral, eu vou desistir. Desistir. Aê! E aí, mano? Ai, meu Deus. Chance? Ah, não, é Jinx. Ai, que susto, Jinx, que tu me deu, parça. Eu achei que era uma Chance. Meu coração já. Me dá salve. E aí, Filipinho, como é que você tá, meu príncipe? Você pode me ajudar? Depende, o que que tu quer? Que tu queres? Deixa eu pegar aqui. Mano, tá meio escuro, né? Deixa eu ver como é que tá aqui meu brightness. Olha que cara falando inglês, mano. Tá no máximo. Vixe. É o máximo mesmo. Era pra tá escurão, acho. Manda salve, sua inscrita nova. Oi, Cauane Vitória. Como é que você tá, princesa? Bom demais. Rafa, já que você fala seu nome e nem me responde, vou jogar sozinho. Oxe, Bezinho, meu príncipe. Eu não sei meu nome. Calma aí, pessoal. É meu moderador, ele está passando por momentos assim que ele tá carente, entendeu? E eu vou ver meu nome ali pra ele, só deixa eu chegar aqui. Eu não sei meu nome de verdade, mano. O mod funciona no launcher? Eu acho que sim. Tu que leva ban, mano? Mano, fui eu que levei ban, velho, no Pixelmon, no outro jogo lá que eu esqueci o nome. Blox Fruits, mano. Blox Fruits, hello, hello. Você tem que dar pelo menos metade da vida pra capturar ele. Mas você viu, eu bati nele metade da vida, mas ele não entra na Pokébola, ele é um Pokémon difícil. Ciane, te amo, te amo, te amo, te amo, I love you. Rafael Siqueira, e aí, meu príncipe, como é que tu tá? Mano, curei duas vezes pra garantir, tá ligado? O link não tá funcionando. Samuel, tá. Eu garanto pra você que tá. É porque tem que ficar tentando, às vezes é muito clique, não sei. Salve, Samuel. E aí, Filipinho. E aí, Giane? Calma. Deixa eu resolver meu BO aqui. A gente só precisa de um vidro. Como a gente só precisa de um vidro, eu vou ali buscar um vidro. Mano, eu vou ajeitar isso daqui depois, tá? Tá uma bagunça no meu inventário. Rafa, oi. O Link não tá funcionando. Samuel, tá. Ele tá. Salve, Samuel. Salve, mundo maluco, mano. Também te amo. Rafa, me responde. E aí, Henrique? Acabei de te responder. Como é que tu tá? Você tá bom? Você tá mais ou menos, mano. Mano, tem muita gente ficando doente, mano. Isso é inacreditável, futebol. Vocês não podem ficar doentes, vocês têm que estar na live todo dia, mano. Senão eu fico chateadíssimo. Fechou? Felipe, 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 Felipe. Meu Deus do céu. Oi, Rafael, desculpa por não aparecer nas últimas lives. Fiquei sem net. Não, mano, acontece. Pica, pica, Pikachu. Mano, eu quero. Eu capturei um Pikachu, tá no PC. A gente precisa fazer esse PC logo. Mano, como eu jogo Pokémon no Minecraft? E aí, Lucas, salve, meu príncipe. Mano, pra você jogar Pixelmon no Mine, primeiro, deixa eu guardar essas coisas aqui. Isso daqui a gente vai usar pra fazer o PC, tá? Aqui não precisa mais. E aqui a gente só precisa de uma também. De resto, não precisa de mais nada. Qual o nome do jogo? Mano, é Minecraft. E aí, FX Nobru vai sair por quê, meu príncipe? Pixelmon Brasil, mano, pra você jogar. Miguelito, eu que sou seu fã. Salve, Samuel, mano. Mano. É isso, tá ligado? Eu tô tentando dar atenção pra todo mundo, mas é muito comentário, mano. A Dusk Ball é uma Pokébola que funciona melhor à noite. Tenta fazer ela. Pode crer. Você acha. Então, deixa eu ver aqui se eu tenho a verde pra plantar. Eu tô sem pra plantar. É, ó. A Dusk faz com preto e verde, né? Eu vou atrás de conseguir a verde pra plantar ela, tá? Rafa, você pode me ajudar? Jade, pode falar o que que foi? Mano, como resolver os haters? Por favor, responde.
70 e tinha 78. Eu não entendi muito bem essa pergunta. Você conseguiu fazer ela de novo pra mim, fazendo um favor? Deixa eu fazer essas pokebolas. Mano, a gente só precisa de vidro pra gente conseguir o nosso PC e finalmente trocar esses Pokémon aqui, tá? Porque a gente tá com dois Abra inútil no time. Eles são inúteis, vocês vão me desculpar. Vocês vão ficar com dó deles, mas eles são completamente inúteis, mano. Qual o nome do jogo? É Pokémon, mano, Pixelmon. Rafa, faz um favor pra eu? Depende, depende. Ó, o Bezinho tá mandando algum link. O que foi, Bezinho? Aê, Vicente, te respondi. Tu visse, né? Só ficar, mano, que vai dar tudo certo. Esse é o Pokémon Brasil? É, o Pixelmon Brasil, meu príncipe. Pixelmonzinho Brasil, mano. Na onde você consegue diamante? Eu não consegui diamante ainda. É, minerando, eu vou ter que minerar. Mais pra frente. Fala, Murilo. Tem live todos os dias? Kawane, eu pretendo começar a fazer live praticamente todos os dias, tá? Mas tem dia que não vai dar pra fazer, porque eu ainda trabalho, né? E aí eu chego 5 horas, pá, aí não tem como. Esse é o Pixelmon Brasil, isso. Eu tinha 78 inscritos, agora eu estou com 76, pois só eram haters. Ah, entendi. Mano, aí é tenso. Haters, mano? Eu não sei o que é um hater, eu acho. Tipo assim, é a pessoa que fala mal do seu conteúdo, essas coisas. Mano, essas coisas sempre vai ter, tá ligado? Eu não sei que conselho que eu posso te dar, não. Qual o nome desse mod? Pixelmon Brasil, meu príncipe. Rapidinho você acha ele pra você arregaçar. Gabriel, qual foi a sua pergunta? Mano, você mandou e me responde. Por que você joga em... você não joga em servidor? Eu comecei a jogar agora. É a minha segunda live jogando. Eu tô pensando em começar a jogar lá no servidor oficial do Pokémon Brasil. Você tem armadura de diamante? Ainda não, Nath. Eu vou ter que farmar e ir atrás disso também. Qual o nome desse mod? Pixelmon Brasil. Quando vai ter live de Blox Fruits? Calebzinho, no final de semana vai ter, tá? Wesley, seja bem-vindo. Você que é novo, mano. Seja bem-vindo, Wesley. Tamo junto, mano. Mano, me responde, por favor. Gabriel, eu tô te respondendo, mas você tem que fazer a pergunta, né? Hã? Pode mandar as pessoas se inscrever? Calma, o quê? Pessoal, se inscreve no canal. Tamo junto, mano. Obrigado. Ele que falou pra me mandar. Salve, Davizinho, mano. Mano, vamos derrotar esse trapinche aqui. Mano, nível 35, será que não aguenta? Ai, o Astonish. Mas eu acho que não aguenta, mano. Esse é o Mine original? Mano, se pá, é o Mine original. Eu tenho Minecraft. Porque eu pago um negócio lá, tá ligado? Que eu esqueci o nome, mano. Da Xbox lá. Quais dias tem live? Meu príncipe, tá meio indeciso ainda, mas todo final de semana tem. Segunda-feira e quarta. Mano, faz o seguinte. Segue eu ali no Discord, tá vendo o link fixado aí nos comentários? É o meu Discord. Eu tô mandando a live, e aí, Kawane? É o meu Disc, tá ligado? Discordzinho. Aí lá eu sempre falo assim que vai ter live, tá? Você tem namorada? Qual que é essa? Mano, Nath, não tenho, mano, você acredita? Calma, deixa eu ver, eu vou pôr pra cozinhar essas bagaceiras aqui. Já era, mano. Oi, Vitor, como é que você tá? Mano, como joga Pokémon no Minecraft pelo PC? Fala, por favor. Samuel, você vai no site oficial do Pixelmon Brasil e baixa o mod lá, mano. E aí só você jogar, mano. Eu sou novo, salve Ivan, tamo junto, obrigado, viu? Mano, todo mundo que tá chegando, deixa o like fazendo favor pra vocês continuarem me ajudando, mano. Vocês já estão me ajudando pra cacete, sério mesmo. Obrigado de coração, tá? E aí, Caio, seja bem-vindo também. Samuel, faz a pergunta, meu príncipe. Eu tô vendo sua mensagem toda hora, mas você não faz a pergunta? Sou novo inscrito. E aí, Miguel? Cheguei agora. Giovana, como é que tu... Giovanni? Giovanni, mano, desculpa. Me responde. Samuel? E aí, Simon? Como é esse Pokémon Brasil? Mano, é uma logo de um gatinho, assim. É um gatinho vermelho, bem bonitinho, mano. Salve, Ademar, mano. Salve, Lázaro. Mano, a gente tá tentando fazer um PC rapidinho aqui. Vai pro deserto. Que tem muito Pokémon bom. Mano, eu sei que lá tem a anti-evolução da Volcarona, né? Eu quero pegar ela. O que vocês acham? Tem um PC, mas tá na minha mãe. Ah. Como é esse Pokémon Brasil? É um gatinho, assim, a logo. Eu não sei falar, mano, direito. Porque faz muito tempo que eu não... É assim que faz Glass Penny, né? Mano, vamos fazer o PC? Ó, é assim, assim... Ah, tá, beleza. Tem que... Putz, lascou. Agora que eu lembrei, eu vou precisar da bigorna.
E eu não tenho ferro suficiente. Tenho 5 ferros. Lascou o pé do frango, mano. Oi, tudo bem? E aí, Original Gamer? Mano, a gente vai precisar da bigorna, que a gente precisa disso aqui macetado, mano. Então nós vai ter que minerar um pouquinho de ferro. E aí, Franciele? Pega o Gible. Mano, quero muito um Gible. E aí, Luquinhas? É a Larissa anti-evolução. Larissa anti-evolução. Mano, será que tem algum Pokémon aqui que dropa ferro? Eu sei que dropa metal, né? Que é esse bichinho aqui. Mas e ferro? Será que tem? Mano, pode falar, mano. Você é gay? Elton, quem sabe, mano? Você nunca saberá. Tô zoando, mano. Cadê? Eu vou tentar derrotar esse bichinho aqui. Cadê ele? É um elefantezinho, velho. Não é possível que eu seja tão cego assim. Salve, Elite, mano. Funciona em computador? Mano, é só em computador que funciona, eu acho. Fala comigo. Francinete, tô falando contigo, mano. Salve, Miguelzinho. Oi. Achei você. Era você que tava procurando. Calma aí. Deixa eu atacar ele com meu bichinho. Vou tentar derrotar ele aqui. Salve, Elite, mano. Você está em que versão do Minecraft? Ponto 12, mano. Manda um oi. Oi, obra de Deus. Ô, louco. Aí sim, hein. Esse nome sim é legal, hein. Obra de Deus. O meu gritinho é azul no jogo. Calma, o meu gatinho é azul no jogo. Sério? Ah, então é um gatinho, então. Não vou falar cor, né? Porque no meu é vermelho, mas o menino falou que o dele é azul. E aí, Laís Santos? É nova no canal? Seja bem-vindo, mano. Todo mundo tá chegando agora, seja bem-vindo mesmo, sério mesmo. Deixa o like. Seja bem-vindo. Mano, aqui o negócio é assim. Salve, Leila. Mano. Jesus, um Lickitung me atacou, velho. Lascou. Pega o Umbreon, quero muito, mas tem que achar um Ziv, meu Deus. Aleluia, oi, obra de Deus, amém, glória a Deus. Salve, Leilazinha, mano. Opa, e aí, Cauã? O meu amigo, calma, o meu amigo é Deus? Alguma coisa assim. Salve, Felipe, seja bem-vindo, meu príncipe. Qual é o nome? Mano, do jogo? Pixelmon, mano. Pixelmon Brasil ali pra você baixar o... instalar o server, tá ligado? Manda salve pro Caleb. Salve, Caleb. Oxi. Mano, eu não quero couro, não. Mano, se pá, não tem um Pokémon que dropa ferro. Quer dizer, vai ter, mas... lá nas cavernas. Mano, vamos dar uma mineradinha ali. É só pra me pegar uns ferrinhos, pô. Coisa rápida. Já já eu venho pra superfície aqui. Vai pro deserto, lá tem Pokémon bom. Eu sei, meu príncipe, mas eu preciso primeiro. Me responde, ô. Bezinho, pode falar, que agora eu tô lendo, prometo. Seu canal é muito bom, obrigado, Leila. Qual o seu nome? Bezinho, eu não sei. Eu juro que eu não sei, eu juro. Eu vou ter que olhar depois. Rafa, pega o Rio ali no Extreme Rios e vou pra lá. Eu só preciso de um PC antes pra mim trocar esses Pokémon aqui, tá ligado? Vocês conseguem esperar um pouquinho? Assim que eu pegar o PC, a gente vai pra Extreme Rios. Bom, facilitou meu trabalho, né, de procurar uma caverna. Depois vai pro deserto, fechou. Oi, amor. Oi, Leandro. Como é que você tá? Tá legal. Mano, eu só quero uns coisas. Mano, ali uns ferrinhos. Que isso. Manda salve, salve, Alexandre. E aí, Suprinha? Valuega, mano? Não entendi. Salve, Alexandre. Mano, vamos fazer o seguinte. Oxe, louco. Psicoxups. Grava vídeo de blocos. Leila, eu tô até sem ideia pra gravar vídeo de blocos. Eu tenho um vídeo editado de eu jogando com a Leopard, que eu nunca tinha jogado, tá ligado? Nunca falaram meu nome numa live. Laís Santos? Oi. Oi, Bruno Oliveira, mano. Elton Jr., mano. E aí, como é que tu tá, mano? Mano, a gente tá atrás de fazer um PC, tá ligado? Então eu preciso daqueles ferrinhos ali, ó. Eu não sei quantos ferros que eu preciso. Vocês sabem quantos ferros que é pra fazer uma bigorna? Oh, meu Deus. Mas uma bigorna de Pixelmon, tá ligado? Não uma bigorna normal. Oi, Henrique, mano. Como é que você tá? Salve, Otsutsuki, mano. Meu Deus, esse nome é difícil de falar. Salve, Samuel, mano. Achei os ferros que eu precisava. Salve, Bolinho. Eu não achei o jogo. Mano, depois qualquer coisa eu mostro pra vocês. Faz o seguinte, entra lá no meu Discord, que tá fixado aí no, nos comentários, tá ligado? Entra no Discord
E que lá eu vou mandar o link do. Pra vocês baixar também esse mod aqui, tá? Depois que eu finalizar a live, eu mando lá qual mod que é, que fica mais fácil pra vocês. Pra vocês conseguirem jogar enquanto eu estiver jogando também, vocês jogam junto aí, marcha. Não dá pra jogar junto, eu acho. Quer dizer, dá. Mas aí nós tudo tem que criar conta lá no servidor original deles. Que jogo é esse? Meu príncipe, é Minecraft Pixelmon. É isso. Me ouve, tem Lucas Clash On aqui. Lucas Clash On, mano? Ô, louco, aí sim. Oito ferro? Ah, já era, achei então. Já volto, beleza, Samuel. Mano, vamos lá pra nossa casa que a gente já achou que nós precisava. Deixa eu concentrar aqui um segundo no jogo. Acha diamante? Meu príncipe, pra me achar diamante eu tenho que minerar. Vamos deixar pra depois, mais tarde, na live. Esse início de live aí, vamos atrás de uns bichos diferentes. E aí, Gustavo? Salve, Priscila! Mano, todo mundo que tá chegando aí, deixa o like pra vocês me ajudar, mano. Vocês já me ajudaram muito hoje. A gente já bateu 10 mil inscritos, mas mesmo assim. Ai, deixa o like, fazendo um favor, que assim vocês me ajudam muito, mano. De coração mesmo, mano. Obrigado mesmo. Obrigado pelos 10 mil inscritos, tá? Todo mundo que se inscreveu, seja bem-vindo, mano. Oi, me divulga! Calma. Família Berlete. Depende que conteúdo que tu faz. Vai lá, tu tem um conteúdo. Lucas Clash On é muito famoso. Nem me fala. Eu conheço ele, mano. Assisti muito ele na época dos Clash da vida. Oi, Tiagão, mano. Gente, eu tô passando. É que eu sou muito fã dele. E aí, Francisco? Mano, a gente conseguiu o que nós queria. Só vamos pôr pra cozinhar aqui. Bom é que nós também pegamos um pouquinho de ferro. Mano, agora vai dar bom que a gente vai conseguir fazer o que nós precisa. Ah, você não me nota, Gabriel Xavier. Acabei de notar. Sabe editar? Mano, eu tô aprendendo, na verdade. Manda salve pro meu irmão. Pode falar o nome do seu irmão, Leila. Deixa eu guardar essas coisitas aqui. Mano, eu vou guardar aqui. Bem bonitinho assim. Porque eu tenho coisas, tá ligado? Aqui, beleza, mano. Manda salve. Calma, manda a chave do mapa que eu jogo com você. Voltei. Eu não sei como é que faz pra ver a chave, mano. Aoba, meu nome, bom. E aí, meu nobre, bom demais, Lurian Lucas. Mano, como é que vocês estão, velho? Tem muita gente nova, mano. Todo mundo tá chegando, seja bem-vindo, viu? De coração mesmo, mano. Tamo junto. Oi, Pedro. Me segue? Depende. Eu vou dar uma olhadinha no teu canal depois, mano. Fechou? Mano, eu quero muito um riolo, tá? Ó, a gente tem quase tudo que nós precisa. A gente só precisa de uma bigorninha, tá? Que vai dar bom que a gente já tá com quase tudo as coisas pra fazer o que nós precisa, mano. Deixa eu guardar aqui. Aí a gente vai atrás do riolo. Vocês querem que eu vou atrás do riolo? Que Pokémon que vocês querem que eu vou atrás primeiro, mano? Eu acho bom eu ir na Extreme Hills, que lá dá pra pegar também, além do riolo, o Larvitar, né? Que vira o Tiranitar. Aquele Pokémon é lindo. Salve, mano. E aí, Danielzinho? Vai até que horas hoje? Meu, mano, até onde minha vozinha aguentar, tá ligado? Inclusive, deixa eu dar uma pausa e tomar uma água aqui rapidinho. Sério, rapidinho, juro. E aí, calma. Gacha Caio? Oi, como é que você tá? Riolo. Aí, ó. Oi, Bezinho. Eu vou ver meu nome já já pra você, tá? Mewtwo? Aí tu viajou. Oi, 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 Arceus, salve Vinícius. Vocês querem o riolo mesmo? Pega o riolo, riolo. Mano, eu vou ter que ir atrás de um riolo, velho. Sério mesmo, velho, vocês vão fazer. O riolo é mais fácil de evoluir, né? Que ele evolui por felicidade. Demorou. Mano, deixa eu ver aqui. Vamos fazer uma bigorninha. Esse pau, nem sei fazer essa bigorna, velho. Essa daqui, né? Beleza, fizemos a bigorna. Opa! E aí, Daniel, mano? Qual level no Blocks, mano? No quase 2000. Riolo! Laís Ramos, vai ser Riolo então, mano. Mas vai ter que ir atrás do Riolo, não acredito nisso, mano. Vocês vão fazer eu ir atrás de um Riolo, velho. Isso aqui é Iron? Oxe! Cadê os meus metal, velho? Não fala isso pra mim, não, que eu vou ficar em choque. Mano, cadê meus metal? Não fala que eu usei não pra fazer, velho. Aí eu vacilei. Putz, grilo, estou lascado, eu acho. Será que dá pra fazer com ferro também? Salve, sou seu fã. E aí, Vinícius. E aí, Rafa Rodrigues. Mano, a gente vai ter que tentar, não vai ter jeito. Vamos ver, vamos ver. Não dá pra pôr com o botão direito, é o contrário, se pá.
Não é o contrário, não. É assim mesmo. Vai ter que ser na mão. Não dá! A Garena bateu forte. Arceus! Oi, meu nome... Gostaria que você me notou. E aí, Gustavinho, mano? Riolo! É, mano, não vai ter jeito. Não vai ter quem atrás de um riolo. E eu não consigo bater esse bagulho. Será que é porque tá muito perto da parede? Deixa eu ver. Às vezes é, né? Deixa eu pôr bem aqui. Pra mim fazer um teste. É isso mesmo, não dá, mano. Meu Deus. Salve, Aline, mano. Todo mundo que tá chegando, seja bem-vindo. Pega ladrão. Mano, não dá, não dá. Mano, você não tá me chamando de ladrão. Sabe que eu roubei a casa da enfermeira Joy? Eu sou ladrão agora? É, galerinha. Nós vai ter que ir atrás de metal de novo, hein? Putz grila, mano. Não acredito nisso. Bate quando você faz as pokebolas. É daquele jeito? Que faz... Não, mas não é essa das pokebola, mano. Por que que não quer dar pra bater, então? Qual é a seed do mapa? Mano, eu não sei, sabe, Aline? Eu vou mostrar pra vocês. E como é a marreta? Será que é a marreta errada? Alumínio? Não, é a marreta certa. Eu não sei, bugou, será? Mano, pega... Dragon Block. É o melhor tipo de dragão. Você faz pokebola. Já assistiu Ben 10? Do nada. Mano... Por que será que não tá dando pra me arregaçar o Iron ali, então? Meu Deus, que barulho tenebroso. Por favor, por que não? Rafa, manda um salve pro meu irmão, Fernando. Salve, Fernando. Irmão da Leila. Mano. Como é que eu não consigo, pô, mano? Oxe, Garena. Ué, era pra dar certo, né? Quem roubou teu ferro? Não sei, mano, mas não fui eu. Não, mano, vai ter que ir atrás de mais metal, mano. Adeus, elefantezinhos. Os elefantezinhos que vai tudo morrer. Mano, que barulho é esse na minha orelha, mano? Alguém faz parar, por favor. Tem algum... E aí, calma, Kennedy. Como é que você tá? Vai no quê? Na bancada do trabalho. Na bancada de trabalho, tá? Eu boto aqui. É assim, né? Mas não é isso que eu quero. Entendi. Tem que ser alumínio. Você tá usando ferro. Ah, é isso mesmo. Beleza, vamos atrás de alumínio, então. Obrigado, viu? Vocês são muito inteligentes. E aí, Priscila? Já assistiu o Super Choque? Já. Samuel, e eu gostava, viu? Super Choque é incrível. Mano, vamos capotar os elefantezinhos. Infelizmente, nós vai ter que acabar com a família de elefantezinho. Isso aí é dando zoom na minha própria... Pra mim tentar enxergar ali, mas... Mano, não tem elefantezinho, né, por enquanto. O alumínio, pô! Calma, Elton. Eu já li. Obrigado. Não precisa se exaltar. Você está bravo por quê? Charizard? Meu Deus. Salve, Priscila. Grava vídeo de Brawl Stars. Brawl Stars, você acha uma boa? Mano, eu não sou tão bom no Brawl Stars, não, mano. Mas... Eu desenrolo. Eu achei que era alumínio. Eu também achei, mano. E aí, Elton? Mano. Anquilava. Vou tacar água nele só pra ele... Mano. Sai. Você sai. Mano, a gente precisa derrotar os elefantezinhos. Por enquanto não spawnou nenhum. Qual é a tua linha favorito? Como assim, mano? Oi, João, mano. Mano, todo mundo que tá chegando que é novo, mano, seja bem-vindo, tá? Seja bem-vindo na livezinha aleatória, do nada, de Pixelmon, mano. Tamo junto, mano. Qual o seu inicial favorito? Eu acho. Eu fico muito... Gosto do Charmander, né? Mas é tão clichê que eu fico meio assim de escolher o Charmander. Joga Block Strike. Não sei o que, que é isso, Eduardo. Fala pra mim o que, que é. Rafa, quando você pegar o Riolo, coloca meu nome. Supra. Supra, você vai ter que me lembrar. Eu não vou prometer agora, porque talvez eu faça um leilão. Salve, Priscila. Opa, manda salve. Salve, Joãozinho. Deixa eu capotar o bichinho que nós precisamos derrotar aqui. Charizard, mano. Vocês querem que eu pegue um Charizard, né? O bom de eu ir lá pro Extreme Hills é que a gente já pega o Charizard. O Charmander, no caso. Mano, isso daqui... É Iron. Ah, não, beleza. Oxe... Mano, o bicho dropa Iron.
Nossa, então eu vou ter que ir lá. Meu Deus. Oi, Thiago. Mano, ele dropa ferro. Eu tava achando que ele tava dropando. Ave Maria, doido. Mano, abre meu nome do jogo e clique em lá. Joga Blox Fruits. Aqui, você fala? É aqui? Start La World. Pronto. Vocês conseguem entrar, será? Fiz isso, meu príncipe. Um dia faz o mod de Ben 10. É bom, mano? Bora jogar de Brown. Jogar Brown? Mano, Brown Stars, mano. Eu não sei. Eu fico... Gente, olha um paroar. Vocês já viram? Quem já viu um paroarzinho? Olha que lindo. Olha o tamanho desse bicho. Mano, me responde. Gabriel, pode falar. Rafa, não quero mais ficar na live. Sempre que eu mando alguma coisa, você me pula. Tchau. Pode parar, Bezinho. Eu tô te escutando. Eu acabei de abrir o LoL, velho. O Blox Fruits é um jogo de nível que tu fica muito forte até o final. Aí tu é nível 700. Mano, eu tô ligado no Blox Fruits. Eu jogo. Tem vídeo todo dia de Blox Fruits. Oi, dá salve, por favor. Me nota, por favor. Robot Game, mano. Oi. Mano, deixa eu tentar bagaçar esse cara. Será que eu ganho desse cara aqui? Vou tentar bater nele. Nossa. Olha o dano que eu dei nesse bicho. Beleza, talvez eu ganhe. Lego Rayquaza. Mano, cria um server no Eternos pra todo mundo jogar. O que que é Eternos? Vou sair, por que, Kawane? Não sei, não. Já vamos almoçar, já vamos jantar, já tá tarde assim. Joga Homem-Aranha 2 no PS. Homem-Aranha 2 é legal, pô. Mano, não dropou o que eu queria. Ele tem um item que ele pode dropar. Já volto, beleza. Rafa, vai jogar Brox Fruits. Sério, mano? Não vai não, pô. Fica aí. A gente vai atrás de um Riolo. Já já vocês estão pedindo tanto pra mim buscar um Riolo. Eu vou buscar ele. Vou pegar aquele cara, mano. Quanto é 50 mais 51, mano? Mano, é. Mano, pior que eu não tô ligado. Eu não sou bom de conta. Todos os Pokémon lendários. Aí viajou. Impossível. Pokémon lendário é mó difícil. Vou jantar. Boa, mano. Que tem de janta pra nós? Joga aqui em direct. Calma, o quê? Não sei nem o que é isso. Eterno é um site que você usa para criar servers online para pessoas jogar junto com você. Entendi, Felipe. Felipe, você tem Discord, mano? Me segue ali no meu Discord que tá fixado aí no, nos comentários. E aí manda mensagem lá pra mim, certinho, pra me entender. Que aí eu faço isso. Pode jogar no seu PC? Claro, Samuel. Cola aí, parça. Mano, olha essa Arbok. Que linda, mano. Meu Deus. Ah, não queria brigar com você, não, Arbok. Desculpa, velho. Ela vai massacrar eu. Lá ele, 1 milhão de vezes. Mano, me responde, senão eu vou sair da live. Gabriel, eu tô te respondendo o tempo todo, mano. Você fica calado, você não me responde. Pode falar, Daniela. Eu tô te respondendo, mano. Joga, ok. Tu mora onde? Samuelzinho, é, Mato Grosso do Sul. Dourados, ali onde eu moro. GG. Manda salve pro meu pai? Pode falar, Leila. Leilinha. Olá, Benjamin. Seja bem-vindo se você for novo, mano. Todo mundo que for novo, seja bem-vindo, viu? Vou ficar calado se você não me responder. Pode falar. Você não me responde no Discord. Meu nome é Zoro. Ô, Zoro, manda mensagem lá, né, parça? Lázaro, pega. Oi, Tiaguinho. Ele tá aqui, teu pai? Valeu, de nada, mano. Tamo junto. Salve, Michael Melo, mano. Honratatá, velho. Eu já tô em choque aqui já. Ó o Bezinho. Meu Deus, o Bezinho mandou uns nomes muito cabulosos, mano. Acho que ele tá me xingando em árabe. Faz isso não, Bezinho. Desculpa, cara. Bezinho, eu preciso achar, sabe o quê? Você nem liga mais, né, pra mim. Eu sei. Eu preciso achar uma coisa aqui. É, uma caverna. Eu preciso fazer logo. Você nunca me responde. Nunca quer ser meu amigo. Nós já é amigo, Alexandre. Para com isso. Cara, vou ir. Vou aí pra tomar um café com você. Pode vir, robote. Tamo junto, mano. Pode vir tomar um cafezinho, mano. Mas tem que trazer o café. Porque o pai gosta de café também. Eu mandei mensagem lá no Discord. Beleza, Supra. Não vou falar nada. Pode falar, Daniela. Eu tô te lendo, princesa. Uai. Deixa eu testar um combo de Venom. Claro, pô. Pode matar meu boneco.
O bonde que ele tem lá não serve pra nada mesmo. Você joga Clash Royale? Mano, joguei muito já na minha vida, mano. Tenho muita coisa lá, já comprei vários passes. Me xingando em árabe. É, deve ser, vou saber. Ele mandou várias coisas difíceis de entender. Mano, eu vou tentar cair numa caverna aqui pra mim achar o metal que eu preciso, mano. Eu preciso fazer esse PC logo pra nós ir lá pras montanhas caçar o riolo que vocês tanto querem, mano. Eu estava no Discord só pra mim conversar. Eu não sei ler. Então, nem falar no chat. Entendi, meu príncipe. Calma aí. Mano, que é isso? Vocês ouviram isso? A história começou com um relógio esquisito que grudou no pulso dele vindo lá do infinito. Grávido de Brawl. Lele, vou ver isso daí, tá? De gravar um videozinho de Brawl Stars. Vocês estão pedindo tanto, velho. Alguma coisa boa deve ter, né? Mano, eu não posso morrer. Gente, esse jogo é hardcore. Se eu morrer, já era. Ah, que patato, patata. Oi, Bezinho. O que que aconteceu com você, velho? Você é muito legal. Obrigado, Elton Júnior, mano. Tamo junto, mano. Obrigado mesmo, de coração. Mano, vocês que são muito legais, velho. Obrigado mesmo, mano. A gente bateu 10 mil inscritos hoje, eu tô feliz. Agora tem poderes e com ele tá escondido. Deu bem 10. Mano, qual foi, elefante? Deixa eu passar o ruim em você. Boa. Você joga Roblox? Jogo. Tem vídeo de Roblox todo dia no canal aí, hein, Alexandre? Você acredita, mano? Vai nessa, Luz, que tá até o céu. Mano, eu vou perder meu bicho pra essa porcaria. Ah, não, beleza, ele dormiu. Cara, Búfalo fala o nome do mod. Mano, eu já falei, hein? Pixel Moon Brasil. Joga Roblox. Oi, Samuel. Você é rico? Longe disso, eu não tenho um puto no bolso hoje. Oi. Já volto, beleza, Elton. Derrotando o elefantezinho aqui na crueldade. Mano, ele só dropa Iron mesmo. Mano, eu vou entrar numa caverna e vou farmar um pouquinho. É coisa pouca que eu preciso só. Oxi! Só seis bagulho. Calma aí, só deixa eu curar meu bicho. Rapidinho. Oi, Samuel. Samuel, toma cuidado, tá? Todo mundo que spama acaba sendo banido. O YouTube bane, você não consegue mais comentar no chat, príncipe. Cuidado. Tem gema infinita. Calma aí. E aí, Rafa, qual é o seu Pokémon favorito? Mano, eu acho que é o Mimikyu, mano. Gosto muito do Mimikyu. Calma, deixa eu curar. Oxe, enfermeira da depressiva. Opa, Rafa, você sabe um jeitinho de instalar o Mine de graça? Pra instalar o Pixelmon, porque era meu sonho jogar Pokémon. Meu príncipe, mesmo se eu soubesse, eu não posso falar assim, não, filho. Banido, banido. Mano, procuro ovo de 2x de XP. Aparece nas construções do jogo. Beleza, o Egg, né? Que eu esqueci o nome. Como que é o nome? Esqueci mesmo. Lucky Egg, né? Beleza. Lucky Egg eu lembro. Rafa, você é rico? Kenneth, não tenho um puto no bolso, meu príncipe. R$ 0. O que você acha? Tá de refresco pra todo mundo. Inclusive pra mim. Me deixou eu guardar essas coisas. Mano, a gente vai ter que minerar mesmo um pouquinho. Vamos lá então, né? Vamos em busca de um metal. Ah, não. Aquele bicho lá vai dar metal. Ah, mas ele foi destruído já. Tinha um bicho ali que eu tenho certeza que ia dar metal, mano. Absoluta certeza. Eu acho que meu chat travou, calma. Meu Deus, eu adoro quando isso acontece. Pronto, vamos ver se vai voltar. Voltou. Mano, vou ficar calado. Para, meu príncipe. Quando que tu faz live? Meu, fica mais fácil se você me seguir no Discord, que sempre que eu faço live sai lá, mano. Eu sei um launcher de Pixelmon e outros mods. Mano, eu baixei esse daqui que ele já tem alguns mods instalados de minimapa, essas coisas. Foi por isso que eu tô com ele. Eu já tive dois canais perdidos. Sério, mano. Que eu consegui 2.000 tchu. Vixe! Tá usando o hack, tá usando o bot, né? Mano, eu também quero um Mewtwo, mano. Não vou mentir pra você. Um Mewtwo e um Ditto. Eu gosto muito do Ditto. Rafa, faz uma live em servidor pra jogar com os inscritos. Vou fazer. Pretendo fazer, mano. Vocês estão falando tanto que eu vou dar uma olhada nesses negócios de servidor, tá? Bora jogar Brawl Starzinho, mano. Sou mais rico que você. Tenho uma TV que roda videogame. Boa, príncipe. Amassou, mano. Com certeza é mais rico que eu.
Mas eu não tenho a dúvida disso. Deixa eu fazer umas tochitas aqui. De cria. Pronto, vamos descer aqui nessa cavernosa. Em qual cidade? Mano, Mato Grosso do Sul, mano. Vila Rosa. É onde eu moro. Que faz fronteira ali com o Paraguai, tá ligado? Olha pra trás, eu tô aí. Sai daí, puto. Não faz isso não, mano. Eu não sei mexer no Discord. É, mano. É porque lá é bem mais fácil, mano. Mas se você não sabe mexer, não precisa também. Pode ficar tranquilo que nós dá um jeito depois, mano. Bora, bora, mano, bora. Vamos dar uma mineradinha aqui. Mano, na verdade, nós precisa só de metal, mano. Mais nada. Metal não, alumínio. Alumínio de cobre, bateria, ferro velho. Quem lembra disso? Cara, você tem um filho ou filha? Não, mano. Não tem, mano. Na verdade, você considera gato e cachorro? Ou não? Pai de pet não existe. Puta que. Meu Deus do céu, mano. Isso não aconteceu, não. Muito longe daqui. Ainda bem, você não quer me assaltar, é? Eu ajudo a jogar Brawl. Sei. Esse negócio de ajudar. Não vou falar nada, não vou falar nada. Vocês fingem que não viu. Não vou falar nada, vocês fingem que não viu. Fechou? Tamo junto, é nóis? Mano, por que que veio pedra pra minha mão, velho? Alguém me para. Alguém me para que esse cara tá louco. Olha pra trás, eu não vou olhar pra trás. Para com essas coisas. Para! Boa. Joga pra cá. Aqui. Plau. É, esse aqui mesmo. Ah, nós já tem ferro. Que cara burro, mano. Dá zero pra ele, time. Aqui. Hã? Se for jogar nesse servidor online, joga Silver. Tá bom, meu príncipe. Calma, eu sei que tem o MMO lá, só que é um jogo de Pokémon online, né? Ele não é Pixelmon. Esse servidor que você tá falando é Pokémon ou é Pixelmon? Eu conheci você. Já virei seu fã. Boa, mano. Mais um fã, mais um pra comunidade dos Zé Ruelas. Amassamos. Seja bem-vindo, mano. Assistir vídeo de Deus é isso que você precisa. Amém, amém. Graças a Deus, mano. Tamo junto, Eduardo. Rafael, olha pra trás. Eu não vou olhar pra trás, não, corninho. Me nota, mano. Oi, Laís Santos. Gente, notei. Ser humano. Não vai se arrepender de pegar um Rayquaza. Eu sei, eu queria muito um Rayquaza. E aí, César? Já jantei. Oi, Júlia. Mano, a gente tá aqui fazendo alguma coisa que eu já esqueci. Vocês têm que me lembrar, mano. Eu tenho a memória de um quadrado. Tem como jogar no console, Rafa? Se pá, tem. Mano, eu preciso de seis disso daqui, né? Já tem dois, três. Crato. Cinco. Eu não vou olhar pra trás, você para. Rafinha, no BRX. BR é um servidor de Pixelmon. Joga no Hello, please. Tu mora onde, mano? Mano, moro. Olha um zubatezinho, vou tentar pegar. Mato Grosso do Sul, meu príncipe, eu moro. Entendi, menu. Eu vou dar uma olhadinha no servidor. Ah, peguei mesmo um zubatezinho. Também, né? Um zubate. Mano, vamos tentar vazar daqui. Já chega já de minerar. Que esse jogo não é de minerar. A gente agora vai atrás do Riolo, mano. Rafa, você vai chamar algum amigo seu pra participar da sua. Da sua. Senin? Mano, eu não sei, mano. Vocês que vão ser meus amigos, eu acho, viu? Porque eu não tenho alguém, tipo assim, que joga comigo no PC, tá ligado? Os jogos que eu jogo, assim, com amigo é mais celular mesmo, Free Firezão, tá ligado? Umas coisas assim. Passa o mod pra gente. Você tá no servidor do Discord? Eu vi ferro. Não é ferro que eu tô atrás, príncipe. É disso aqui, ó, de cobre, lá, alumínio, ferro velho. Isso aqui, mano, isso aqui. Já peguei o suficiente, já tá ótimo. Vamos fazer o que nós precisa fazer, que é no caso um PC, e aí a gente vai sair numa jornada pra trás do Riolo, mano. Você tem quantos inscritos? Mano, hoje eu comecei com 9 mil e eu queria muito bater 10 mil inscritos, e a gente conseguiu bater 10 mil inscritos na live de hoje. Eu tô muito feliz, muito obrigado mesmo todo mundo que chegou, tá ligado? Rafa, joga com um amigo, please, please, please. Meu príncipe, eu quero muito jogar com um amigo, tá? Muito mesmo. Eu tô, Rafa. Boa, Samuel. Mano, é o seguinte, nessa semana. Vocês gostam muito de Pokémon? Eu vou tentar mexer com o Discord. Boa. Ô, menino lindo. Oi, Marcos Vinícius.
Mano, vocês gostam muito de Pokémon? Se vocês gostar muito de Pokémon, sabe o que eu vou fazer? Tem um jogo chamado MMO. Eu quero jogar muito ele, mano. E aí dá pra jogar todo mundo junto. O que que vocês acham? Uma boa ideia? Suas lives são muito boas demais. Obrigado, Caleb. 3,4 corre, não adianta mais. Já era. Posso não ir longe. E aí? E aí, Manu? Oi, oi, mundo da. Mundo da Luísa? Mundo de Luísa. Como é que você tá, princesa? Mano, deixa eu pôr pra cozinhar essas bagaceiras aqui. Bom, agora é isso. Só esperar ficar pronto. Vou ajeitar meus. Sim, gostamos. PokémMO, isso. PokémMO. Se você não conhece, baixa. Porque nessa semana vai ter uma live desse jogo pra você jogar comigo, mano. Que dá pra todo mundo jogar Pokémon online junto, tá ligado? Vai ser muito bom. Ele vai puxar seus pés. Para de meter essa pro meu lado, mano. Eu jogo Fire Red. Então, lá tem como você escolher, tá ligado? Valorante é bom. Eduardo, eu tô ligado, mas é muito pra minha cabecinha, mano. Posso não ir longe. O Samuel tá mandando isso faz hora. Me responde ou eu não vou te caçar. Ou, senão, eu não vou te caçar. Oi, Bezinho, tô te respondendo. Cara, será que eu vou voltar? Que eu vou. Botar 20 inscritos? Eu tô com 9 inscritos, será? Robote! Claro, mano, os caras vão se inscrever aí, né? Com certeza. Tamo junto, Lorde! Mano, então é isso, né? Vai jogar um Pokémon MMO aí. E aí, meu filho, o bagulho vai pegar! Que eu adoro Pokémon, mano. Eu não consigo entrar no server do Discord. Ô, meu Deus, fica tentando que vai dar certo, príncipe. Deixa eu guardar umas coisas aqui. Mano, eu vou guardar tudo que eu tenho que não serve. Mano, quem que tem uma terra, mano? Uma terra, que cara louco! Deixa eu guardar essas coisas aqui. Esse osso vem pra cá. Ninguém precisa mais dessa pá, certo? Vou deixar. Mano, o certo era eu gastar ela, então vou deixar ela aqui por enquanto. Deixa essas coisas aqui. Mano, se eu gosto de Pokémon, já tô na terceira temporada do anime. Boa, mano. Dá meu nome no jogo que você acabou de falar. Ah, entendi, hein, Benjamin? Mano, e é isso. Nós vai jogar um Pokémon MMO então na live que vem, tá? Você vai ficar famoso, confia. Ó, Elton, ó, não ilude a lenda. Não olhe para trás. Para, moço, para. Mano, agora vai, hein? Agora vai, hein? Quem confia? A gente só precisa de 6. Uf. Calma. A gente só precisa de 6, só 6. Com milhões de inscritos, ô louco. Pega o lendário. Qual lendário? Nós vai atrás disso. Eu vou tentar, mano. Eu vou ter que pesquisar como entra no Discord. É assim? É assim, beleza. 5,6, chegou a sua vez. Para, Laís Santos. Não olhe pra trás. Para, mano. Ah, mano. Tchau, Bezinho. Você vai embora? Opa. Eu não vi, mano. Eu vou tentar, mano. Vou ter que pesquisar como entra no Discord pra não sair da live. Tá bom, depois você faz isso, então. Carvão de cria. Tchau, Gabrielzinho. Vai sair também? E aí, César. Eu vou tentar. Tá bom, Priscila. Tamo junto. Deixa eu arregaçar eles aqui. Nós precisamos só de 6. Dois. Três. É a minha música, meu nome. Calma, Daniela Menezes? É uma música seu nome? Daniela Menezes. Depois eu vou dar uma olhadinha então. Mano, o lendário. Que lendário? Spawnou lendário? Eu não tô vendo no mapa ali não. Ah tá, eu achei que era um Arceus. Ia falar, impossível, né? Mas é impossível mesmo. Cheguei, oi Akira. Como é que você tá? Samuel, pega o Pokémon do Ash. O Pokémon dele, Pikachu. Nós vai ter que ir lá pra um lugar específico com essa Pikachu aí. Ah, eu não fiz isso não. Laza o carvão de cria. Carvão, lançar o carvão de cria. Mano, tamo quase. Nós precisamos de 6. Nós tem quantos? Não sei. 6! Beleza, já era. Temos tudo que nós precisa. Deixa eu guardar essa bagaceira aqui. Já era, mano. Não precisa de mais nada agora. Agora nós tem tudo, mano. Nós tem tudo. Seu nível 1100. Calma. 114 blocos. Boa, mano. Eu tô atrás de tu, mano. Para com isso. E aí, Eduardo Falcão? Mano, deixa o pai fazer um PC gamer aqui.
Ignora, ignora, vocês não viram nada. Vocês não viram nada. Vocês não viram nada. Mano, a gente vai atrás agora de capturar. Mano, mas o que acontece? Tem pouca pokebola. O que nós faz agora? Rafinha, se você for jogar nos servers online de Pixelmon Brasil, joga no Silver, please, tá bom? Eu tô bom, e você? Bom demais. Fala como instala o mod, meu príncipe, eu não sei. Faz muito tempo que eu instalei. É muito simples, tipo assim, se eu conseguir, parça, é Pixelmon Brasil pra instalar. Olha aqui o que nós tem. Primeiro já vou começar guardando esses aqui. Você também já vem pra cá. Só meu Frogadinho vai ficar ali. Não quero mais ninguém, mano. Eu vi. Eu não vi. Não vi o quê? A gente fez o que nós precisa. Olha isso aqui que nós tem. Óbvio que ele vai vir pro time. Ele vai ser o cara. A gente tem um Drapion. A gente tem um Minchal e um Excadrill, mano. Eu precisava conferir qual deles que é o melhor. Rafa, por que você não faz alguma postagem de algumas opções de Pokémon pra você capturar? Eu iria votar. Mano, votos? O que vocês acham? Pode ser uma opção, mas você já quer muito Lucario, mano. Não adianta fazer enquete. Vai ganhar um Lucario, quer ver, ó? Vamos fazer uma aqui, então. Ó, vamos ver. Qual Pokémon vamos atrás agora? Ó, é isso. Essa vai ser a enquete. Qual Pokémon nós vamos atrás agora, mano? Vou colocar duas opções. Lucario, que no caso é o Riolo, né? Deixa eu pôr. Fala, fala. Dá opção aí pra mim. Dá opção de coisa boa pra mim ver. Vou colocar aqui. Riolo. Eu não sei se é assim que se escreve, mas espero que sim. Charmander, que também é no mesmo lugar, então... Deixa eu ver. Deixa eu pensar em outro agora, rapidinho aqui. Um que eu quero muito, de coração, mano. É o Mimikyu. Mimikyu. Eu acho que é assim que se escreve Mimikyu, mano. Se eu não estiver louco. Essas três opções que eu vou dar pra vocês, porque eu acho que são pokémons bomba. Eu não sei, na verdade. Scorbunny é legal. Rayquaza? Calma, deixa eu ver outra opção. Quatro opções é bom, mano. Mas eu tô pensando em qual bicho que eu pego. Que eu gostaria, assim mesmo. Que eu falava, não, eu vou atrás. Squirtle. Larvitar é bom, mano. Azumarill. Já sei, mano. Meu Pokémon favorito. Aqui, ó. Vou escrever pra vocês. É o Gligar, que evolui pra Gliscor. É meu Pokémon favorito. Eu juro. Vamos iniciar a enquete. Vamos ver qual que vai ganhar. Dependendo de qual ganhar, nós vai atrás. E depois a gente coloca outras opções, tá? Fechou? Tá aí todas as opções. Riolo tá ganhando disparado já. É Riolo, né? Letras de Lugia e Rayquaza, man. Mano, vamos colocar meus bichos mais fortes aqui. Pra dar uma ajuda pra nós. Vou pôr esse mamutão aqui também. Vou dar uma olhada aqui. Que eu queria ver o que esse carinha tem de bom, mano. Mimikyu. Tá certo meu Mimikyu? Não sei, talvez esteja errado. Riolo! É, Riolo vai ganhar, né? Riolo tá com 40%, vai ganhar. Ó, o bichinho tá com Fire Fang. Ah, mano, muito ruinzinho, tadinho, mano. Não dá nem pra usar. Um Excadrill dá pra usar, será? Ah, vem normal, pô. Excadrill dá pra usar, muito legal. Nave, dá pra usar também, mano. Tchau! Roubos Pokémon do Professor Carvalho. É, mano, Riolo ganhou, tá, gente? 47% deu Riolo. Vou encerrar aqui a enquete. Não precisa nem... Pode encerrar a enquete aqui que já era, mano. Ah, escrevi errado, Mimikyu? Ah, não, tá... Ah, não, escrevi. Com certeza escrevi errado, com dois I. Ah, mano. Mas o Mimikyu quase ganhou, mano. O Riolo e o Mimikyu ficaram bem empatados, mano. Beleza, nós vamos atrás do Riolo então primeiro, que foi o que ganhou a enquete. Depois a gente vai atrás do Mimikyu, tá? Esses são os Pokémon mais fortes que a gente tem. E vambora. A gente tem só 50 Pokébola. Eu espero que dê pra pegar um Riolo, mano. Tá ligado? Eu espero que dê, se não dê, lascou. Tá ligado? Mas eu acho que vai, sim, não é possível. Vamos só limpar o inventário e nós já vai pra lá. Vamos atrás desse Riolo aí então, se é isso que vocês querem, né? Eu tenho que fazer o que vocês querem, que senão eu tô lascado, eu tô pego. Deixa eu guardar essas coisinhas aqui.
Vou deixar um carvãozinho aqui que às vezes é bom. Bom, mano, acho que a gente tá preparado. O que que vocês acham? Queria Mimikyu! Eu sei, meu príncipe, mas nós vai atrás dele depois. Olha pra trás, para. Eu não vou olhar pra trás, seu puto. Perdemos. Perderam. Quem votou no, nos outros, perderam, hein? Deixa eu pegar aqui. Nós temos que continuar plantando aqui, que já já vai ficar bom pra gente fazer Pokébola, mano. Oi, Nidorina. Já era, mano. Vamos atrás desse Mimikyu, então. Gente, como instala o mod no Forest? Tem que ir no Minecraft e procurar o mod. Quando pegar o Riolo, coloca meu nome. Supra, né? Supra, me lembra disso, mano. Cara, você tem namorada ou não? Robot Games? Não tenho, mano. Não tenho, não tenho. Mano, será que nós aguenta com aquele bichão ali? Bom, mas vambora. Nós precisamos ir embora daqui. Vamos lançar o nosso Dragapult. Será que nós conseguimos andar nele? Nós não conseguimos andar no Dragapult? Então tá. Mas esse aqui, mano, é possível que nós não conseguimos andar no mamutão. Óbvio que nós conseguimos, óbvio. Tá estressado? Eu? Jamais. Ganhamos o Riolo, mano. Vocês ouviram o Staravia? Caralho. Staravia. Mano, nós precisamos Arceus, nada ainda? Nada, mano. Gente, a gente precisa achar. Sabe o quê? Eu esqueci o nome, velho. Como que. Montanha, mano. Nós precisamos achar montanhas. Mimikyu! Depois do Riolo, nós vai atrás do Mimikyu, mano. Foi o segundo que ganhou a enquete. O Riolo Dark ficou com super evolução. Ô, louco. Que bicho feio aquele ali, velho. Mano, tem um Raticate gigante ali. Mano. Ô, tem outra vila aqui perto. Mano, olha o tamanho desse bicho. Arábia. É, tamo tipo na Arábia, né? Mano, o Gligar. Sou uma piada pra você. Mano, eu vou atrás do Gligar, vocês querendo ou não, mano. Porque é meu Pokémon favorito, velho. Vocês nem votaram no bichinho, mano. Você sabe o sistema das habilidades sincronais do Abra? Tô ligado, Lorde. A gente precisa fazer isso depois. O meu Gligar, eu quero pegar ele perfeito, tá ligado? Daí seria muito bom ter um Zabra cabuloso. Mas pra pegar uma live fazendo isso é paia, né? Então. 1.2, não olho pra 1.3. É tipo assim, porque como essa série, ela não é competitiva, não faz sentido eu ir atrás das habilidades muito cabulosas e tal, né? Sei lá. Bom, é isso, eu acho. Cara, você é muito famoso, vai ter 70 milhões, quem dera. Vai no YouTube e procura os caras jogando um Pokémon realista, mano, pra você ver. Tá bom, vou dar uma olhada depois, mano. Com certeza, na verdade. Eu adoro esses modzinhos assim, sabia? Mano, achamos um templo do deserto, mas eu acho que eu já explorei esse. Vamos derrotar esse trapinche aqui? Vamos derrotar de Dragapult. E aí, mano? Ó. Agora já era, não tem como. Mano, olha isso, mano. Phantom Force, mano. Isso aqui é um absurdo esse Pokémon, mano. Jaitais de Mimikyu. Mano, a gente vai atrás dele, mano. Pode ficar tranquilo. Vamos atrás do Mimikyuzão. Vamos tentar pegar ele? Ah, não, não pega não. Pegou, né? Ah, tá. Eu trouxe o PC, beleza. Pelo menos isso. No server do Silver, entendi, mano. Mano, vamos lançar ele aqui. Vambora. Vambora daqui, vamos partir nesse mundão. Nós precisa achar montanha, mano. Olha um Gible! Bom, a intenção não é um Gible, né? Vocês mandaram pegar um Gible. Vou desligar o tradutor. Rafa, depois coloca como instalar o mod no Discord. Vou mandar pra vocês depois, tá? Mano, eu vou fazendo todas essas raids aqui, tá? Porque essas raids aqui, elas dão bastante coisa, mano. Era pra eu arrumar meu quarto, vou apanhar. Vai arrumar o quarto, meu príncipe! O Rattata não tem nenhum poder, eu tô ligado, mano. O problema do Rattata é que ele não apanha pra fantasma, né? Ele é tipo normal. Uia, o Rattata bateu no Snorlax e bateu no meu Dragapult também. Mano, meu Dragapult vai perder pro Rattata, velho. Vai perder porque ataque fantasma não acerta ele. Eu vou dar um U-turn, mano.
Bom, derrotamos. Beleza, a Don't Catch tá ótimo pra mim. Vambora, Marcha. Mano, não é possível. Eu preciso achar montanha. Vou ter que ir lá pro outro lado. Faz um filme de uma hora, duas horas jogando Pokémon realista no Minecraft. Ô, louco. No dia que eu fizer isso, meu PC papoca na minha mão. Meu PC não é esse PC desses caras aí que joga na NASA, não. Meu PC tadinho dele. Esmirraram. Eu não quero assistir você. Que isso? Não fala isso que eu fico triste, mano. Rafa, posso te ajudar a achar o Riolo? Mano, eu sei que ele aparece em montanha, meu príncipe, mas eu preciso achar montanha antes. Né? Certo? Literalmente, Ratatouille. Literalmente. Mano, quero nem saber. Meu bicho, ele nada na água porque ele é um elefante. Olha o que eu achei aqui, ó. Outra vila. Vamos dar uma pa... Olha o ginásio de fogo! Que zica. Vamos só dar uma chegada aqui. Pra nós dar aquela bisbilhotada, mano. Olha pra trás. Não vou, mano. Não vou olhar pra trás. Para com isso. Vamos dar uma bisbilhotada aqui, mano. Na humildade. Quem não consegue... Mano, segui agora. Você não tem nenhum amigo pra jogar com você? Mano, esse jogo aqui não. Meus amigos não costumam ter PC pra jogar esse aqui, não. Pra rodar esse troço. Só no celular, mano. Cara, volto, tá, Rafa? Já volta? Tá bom, mano. Mano, olha o que eu achei pra me vender pra comprar uma Pokébola. Usa Candy. Pode crer, mano. Isso é uma boa ideia. Era isso que eu ia fazer, na verdade. Se eu não tivesse falado, eu ia lembrar com certeza. Logo. Usar minhas candy tudo no Frogadier, mano. Vai lá, Flind, né, ganhou. Vamos tirar o leak. E é isso, marcha, mano. Rafa, quando for jogar... Servidor... Ah, tá, no servidor online. No Pokémon Brasil. Joga com Mega Vila. Ah, tá, entendi. Rafa, tem uma pergunta. Olha pra trás. Para, gordo. Para, moço. Mano, vamos vender essas coisas aqui que nós acabamos de pegar na humildade. Mano, esses sinais de fogo aqui... Rafa, joga Fixa Mon Brasil. Se for jogar, server yellow. Meu Deus, mano. Tá bom. Tem que ter na Extreme Hills. Tem que ter zero. Só aparece no amanhecer e no anoitecer. Eu tô ligado. Nós vai pra lá pra esperar ele nascer, tá ligado? Nós vai fazer isso, mano. Mano, eu vou vender tudo isso aqui. Os PP Up eu sei que é bom. Eu sei, mas eu vou vender por enquanto, mano. Porque esses negócios, querendo ou não, eles aparecem bastante depois. Mas o PP Up eu sei que é bom, mano. Ice Hill, mano, ninguém liga. Ratatá gigante! Tem que tentar Extreme Hills mais, pode crer. Vamos ver o que... Ah, isso aqui é importante. Shiny Stone, vou vender, mano, é caro. Já era. Bom, é isso que nós temos por enquanto de Pokébola. Vamos comprar o máximo que der. 1 milhão de inscritos muito rápido? Ô, louco, quem dera. Meu sonho. Mano, vamos descer só um pouquinho aqui. É 30 e poucas, né, que eu vi? Deixa eu ver... 34, beleza. É isso, mano, que a gente tem de Pokébola, mano. Acho que não consegue pegar, né? Procura Snorlax. Rafa, que legal que tem... Que tem atrás de você. Para, mano. Para, moço. Para com isso, moço. Não tem nada atrás de mim, não, mano. Eu não vou olhar pra trás. Vocês acham que eu sou besta? Nunca na minha vida, mano. Nunca na minha vida. Nunca, nunca. Deixa eu... Frogadinho, eu tô ficando puto com você. Cala a boca. Cadê meu elefante? Mano, eu vou curar meus bichos. Que o meu bicho apoiou pra cacete. Aí eu não curo ele, depois eu me arrependo. Deixa eu correr. Corre, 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 corre. Cura aqui rapidinho. Bom que entra todo mundo na Pokébola. Rafa, salve Rafa. Palavras dos 10 mil. Obrigado, Darkzinho, mano. Mano, os 10 mil veio hoje. Muito bom mesmo. E agora nós tá jogando um Pixelmonzinho de cria. Bem gostosinho no azeite, véio. Tô muito feliz, velho. Qual animal que não vale? Não entendi. Sapo desgramado, mano. Não cala a boca. Não fala assim do Frogadier, velho. Ele não é um sapo. Ele é o sapão. Olha o pulo desse bicho. Cê é doido. Eu sei que ele é lento, né? Mas... Olha pra trás, eu não vou. Rafa, você já jogou Pokémon no Roblox? Nunca, mano, é bom? Já vali, olha pra trás, eu não vou olhar pra trás. Você para com isso, eu vou sair na mão com você e você não vai gostar. Electabuzz. Pega um Dragonite.
Tá nos planos também. Rafa, você tá quase batendo 11 mil. Mano, meu sonho, mano, bater 11 mil inscritos hoje ia ser sensacional, mano. Pelo amor de Deus. Mas pra isso eu preciso que vocês deixem o like, né? Rafa, pegou a V4? Darkzinho, eu vou brigar com você, velho. Você não vem aqui pra me desanimar, não. A V4 não veio, mano. Não vai conseguir pegar só na live que vem. Sapa DM. Quase morri. O que te acha isso aqui? Mano, não consigo pegar nada com esse bicho aqui, velho. Ele é muito grandãozão, mano. Lá ele, lá ele, lá ele. Qual animal você gosta? Lá ele. Olha pra trás. Eu não vou olhar pra trás. Pega o trabol, mano. Como é que eu vou pegar? Eu tenho que fazer. Rafa, meu irmão falou pra tu olhar pra trás. Edmar, eu não vou olhar pra. A gente achou o pântano. Aqui spawna Gligar, meu Pokémon favorito. Deixa eu salvar um waypoint aqui. Como é que salva waypoint? Não sei, não lembro. Eu não lembro. É B. Beleza, beleza. Gligar. Não vou salvar nem como pântano. Vai ser meu Gligarzinho, mano. Eu amo Gligar, mano. Que Pokémon incrível. Salvar. Pronto. Parabéns pelos 10 mil. Obrigado, mano. Tchau, vou estudar. Vai lá, Elton, bons estudos. Tô imaginando você trocando soco com os inscritos. Deixa eles vacilar pra ver. Fica moscando. Nós sai na mão, mano. Nós marca a hora e o lugar. 3 horas da tarde ali na rua, ali de cima de casa. Pega slime ball. Beleza, mano. Aqui que spawna lá slime, né? Slime ball pra fazer aquelas máquinas automáticas. Vou fazer também. Vamos atrás do objetivo que é o Riolo. Se a gente conseguir ele, a gente já tira esse objetivo da. E aí a gente vem buscar umas slimezinha boa aqui. Que aí vai dar bom. Fechou? Eu tô ligado nos Pokémon que dropa ela aqui. Pega um Arceus. Meu Deus, pra pegar um Arceus, amigo, tem que juntar todas aquelas bagaceirinhas dele lá. É mó trampo. Bom, a gente chama Extreme Hills. Extreme Hills normal, tá escrito ali. Que eu fiz? Ué, Darkzinho, você fica me lembrando que eu não peguei minha V4. Calma aí, deixa eu vir pra cá. Curta pra lá. Desce o morro aqui. Ai! Calma, calma. Mano, continua sendo Extreme Hills. Bom, vou descer aqui embaixo que talvez seja Extreme Hills M. Não, é Extreme Hills, tá marcando. Bom, vamos ficar rodando por aqui que a gente não sabe nem o horário de amanhã. Pula! Boa, mano. Ei, olha pra trás. Eu não vou olhar pra trás. Cara, eu sou muito, muito safão. Pokémon. Eu só tenho o Pikachu. Entendi, mano. Matéria de Pikachu. Deixa eu descer aqui do meu bichão. Mano, agora a gente espera spawnar Riolo, tá ligado? E é óbvio eu guardar esse bicho que ele tá fazendo muito barulho pro meu gosto. Mano, a gente tem que esperar spawnar um Riolinho. Então eu tenho que ficar atento ali no bagulho, tá ligado? Vamos pegar esse aqui, já aproveita. Para de escrever tudo errado. É minha função desvendar, mano. Pode ficar tranquilo. Mano, precisa ver se spawna ele. Vamos ficar por aqui pra ver. Riolinho, Riolinho. A qualquer momento ele pode spawnar aqui pra nós, viu? Então fica atento aí vocês, viu? Que eu sou cego, mano. Cara, sou seu fã, mano. Valeu. Pega o Rayquaza Dark, vixe. Rayquaza com skin é mó trampo, hein? Eu sei um Rayquaza roxo, né? Mas preciso de um Mesmagius, eu acho. Como que consegue jogar Pokémon Craft? Não faço ideia, mano. Calma, você tá falando desse jogo aqui que eu tô jogando? É Pixelmon, mano. Você só vai e baixa o mod e joga. É bem bom, mano. Bem gostosinho de jogar. Eu adoro. Gosto muito. Compra uma Ultra Ball, Rayquaza. Mano, Ultra Ball, mano. É que eu gosto das Pokébolas normal, mano. Sei lá, mas eu vou comprar assim umas Ultras depois. Fazer, né? Tem que fazer umas Ultras. Pô, pra fazer. Rafa, quando você pegar o Riolo, coloca meu nome. Tá bom, Supra. Que é isso, rapaz? Supra, você tá ligado que eu esqueço, né? Você vai ter que me lembrar depois disso. Riolo. Riolinho. Ô, Riolo. Mano, eu sei que ele quer spawnar. Eu também quero que ele spawne. Mas ele tá fazendo de graça, mano. Você é destro? Sou canhoto, mano. Cara, bateram os 10 mil. Mano, obrigado, mano. A gente conseguiu bater os 10 mil. Tô muito feliz, mano.
10 mil inscritos. Tararararã. Em menos de um mês, na verdade, que eu só tenho 1 inscrito, eu vou ter que fazer vídeo. Tô ouvindo um rato aqui. Um rato? Como assim, velho? Um rato? Ó, o Kumo aqui, ó. Quem gosta do Kumo? Morreu, Kumo. Olha, ele desviou do meu arterpus. Mano, ele é. Olha aí, mano. Olha a defesa desse bicho. Defesa especial dele. É ridícula de forte. Parabéns, obrigado, Dark. Mano, tô muito feliz, mano. Obrigado mesmo. Vocês estão deixando like pra caramba, não tem como. Você tá famoso que eu. Claro que sim, mano. Calma. Ó, Diego Mo. Olha, tem uma coisa lá em cima. Mano, tem um Gengarzinho ali. Mano, eu tô vendo ali um mapa, um minimapa pra ver se a gente vê alguma coisa diferenciada. Mas por enquanto nada. Por enquanto nada diferenciado. Mano, fica quieto, fã. Mano, esse fã grita muito. Quando for jogar Brock Strike, compra uma pica-pica no Mi. Lá ele, mano. Quer um like? Diz o rato lindo. Lá ele. Todo dia um like diferente. Mano, estou atrás, mas não em contraste. Ó, tem evolução do Kumo ali. Eu acho que eu vi alguma coisa aqui pra cima, viu? Só vou conferir isso, ó. Olha pra trás, para. Rafa, quando você pegar o Riolo, coloca meu nome, pode crer. Você tem que me lembrar na hora que eu pegar o Riolo, né? Espera eu achar ele. Ai, minha orelhinha, mano. Mano, por enquanto nada. Eu acho que eu tinha visto uma Machamp, velho. É por isso que eu vim pra cá. Mas agora eu já não tô mais vendo, não. Eu fiquei cego já. E aí, Tor. Ó, o Torco puxou o pai pra pancada. Vou jogar meu bicho aqui, você tá lascado. Fruta luz, pica-pica no Mi. Eu tô ligado, é a velocidade da luz, né? Daquele almirante Kizaru. Eu tô ligado, mano, o pai gosta. Ai, vai devagar. Lá ele, lá ele, lá ele, lá ele. Vou te passar inscrito. E aí tá 2025, uma promessa. Vou te passar. Boa, moleque. Quero ver você passar então. Rafa, joga King Legacy. É um jogo igual Blox Fruits. Eu já ouvi falar, mano. Mano, o meu. Mano, esse bicho tem resistência? Tem, né? Pra cacete. Ai, que ovo. Lá ele, lá ele, lá ele. Vamos usar um dig aqui. Mano, eu vacilei, eu coloquei o Dragapult contra um Torkoal, eu tô de palhaçada, né? Pode falar. Caralho, que avacalhar. Mano, nós vai perder pra esse Torkoal. Eu não gostei do Goten. Calma. Eu não gostei que o Goten tem vários vídeos de Pokémon. É maior top desenhos. Já terminei de olhar. Não entendi, mano. Desculpa, Eduardo. Ai, calma. Nossa, olha o dano disso, velho. Qual é o teu nome? Mano, Rafael, mano. X1 de futebol comigo? Quero futebol. No X1 de futebol ninguém me engana. Joga Minecraft? Mano, vocês acham que uma série zerando Minecraft daria bom uma livezinha? Eu acho que daria, mano. Bom, no caso, né? Oxi. Porque eu nunca zerei o Mine, tá ligado? De verdade, assim, pegando pra zerar. Dracow que foi de vala. Mano, eu acho que daria bom, mano. Ia ser muito top, na verdade. Porque eu sou meio bom, tá ligado? Rafa, eu fui comer. Uma pergunta, olha pra trás. Lá ele, mano. Cara, fica. Lá ele, mano. Vocês estão muito lá ele, velho. O que que tá acontecendo? Vocês têm que tomar cuidado. O YouTube, ele é meio agressivo. Já já vocês tomam ban. Não vou olhar pra trás, mano. O YouTube de 30 milhões de inscritos. Ele. Tô comendo meu ovo, mas ele é muito grande. Que isso? Mano, vocês estão muito lá ele, velho. Esperal! Mano, minha vontade de descer ele e caçar um Gligue é muito, mano. Eu sou um ser mais pró dos piratas. Boa! Ser mais pró dos piratas é novo pra mim, viu? Oh, como eu queria que spawnasse um Riolo. Não vai spawnar. Rafa, o que você tá fazendo no Pixelmon agora? Caçando um Riolo, e você?
Que você anda aprontando por aí? Tô esperando o Riolo dar as caras, né? Ele aparecer aqui pra mim capturar ele. Ele não vai se arrepender de vir pra Família 02, mano. Ele não vai, não vai. Rafa, tu não acha teus inscritos muito lá ele? Mano, eu tô achando meus inscritos muito lá ele. Tipo assim, eu não sei o que que tá acontecendo, mano. Não sei se sou eu, que sou errado. Tipo assim, as pessoas falam que os inscritos é baseado na personalidade do streamer, tá ligado? Então, se vocês são muito lá ele, eu fico com medo, tá ligado? De uns negócios aí. Rafa, ele não vai aparecer aí. Para, mano. Cara, tô jantando frango. Um franguinho? Mano, mó fome, mano. Tô pensando aqui no que o pai acha. Não tem nada pra cá. Vou subir essa montanha que eu vou achar meu riolo. Meu riolo. 10k de inscritos, parabéns, irmão. Valeu, Marcos. Tamo junto, mano. Batemos 10 mil. Chama de nós. Já chega e deixa o like, Marcos. Saudades da época das antigas, com o pessoal jogando Pixelmon, mano. E sem o lá ele. Era uma época tão boa. Nem me fala, Blox. Eu não consigo não falar lá ele. Já tá instaurado no meu cérebro. Tem alguma coisa errada, mano, com nós. Nós tudo ficou meio tongo. Calma, eu tô procurando alguma coisa. As pessoas falam besteira só pra ouvir o lá ele, entendeu? O negócio virou um troço assim, fora de controle. Cara, vem pra cá, aqui, pra comer o frango. Lá ele. Aí, ó, tá vendo? Parei, mano, eu parei, eu vou parar. Olha aí, mano. Rafa, presta atenção no chat. Só um momento, por favor. Tá bom, pode mandar. Pra achar o Riolo, tem que estar em Extreme Rios mais. Meu príncipe, mas eu não acho esse Extreme Rios mais. Eu tô andando atrás disso mesmo. Mano, spawnou um Lycan Rock ali, vocês estão vendo, né? Será que eu pego? Tem um Lycan Rock spawnado ali. Ó! Tá spawnando uns bichos legal, mano. Extreme Rios mais. Mas pra mim achar isso daí vai demorar demais, mano. Eu tô procurando, mas não aparece. Qual Pokémon você vai capturar? Acabei de entrar. Mano, atrás de um rolinho. Um riolinho. Rolinho. Aí nós estamos atrás dele por enquanto. Mas eu acabei de achar um Lycanroc ali que eu tô achando que eu vou pegar ele, viu? Ele tá ali embaixo, ali, ó. Olha que bonitinho. Acho que eu vou pegar esse Lycanroc, mano. Eu gosto demais desse cachorrinho aqui, velho. Demais, demais da conta. Vou dar um bote nele. Joga Scooby-Doo no Roblox. Meu Deus, deve ser uma tragédia esse jogo. O pessoal era bem mais inteligente. Agora, se eu gosto de pirular ele. Se gosta de rosa, lá ele. Se gosta de pêssego, é lá ele. É triste. Mano, você tá vivendo a mesma coisa que eu, mano. Eu sou lá ele Gorchat. Eu já percebi, já. Ai, meu Deus, velho. Mano, vamos tentar pegar esse Larkonrock aqui na humildade. Não descer a mão nele pra ele ficar ligeiro. Vem jogar! Ixi. Ó, agressividade. Você não vai derrotar meu bicho. Você parou. Você é um cachorro. Cachorro fica quieto e abana o rabo. Fica aí. Entra na Pokébola. Beleza, ele é nosso. Ele é nosso, ele é nosso. Ele entrou pra família 02. Vamos ver. Mano, como é que. Ah, tá. Deixa eu ver uma coisa. Meu Deus, veio péssimo. Chat ou chat, Rafa? Não entendi. Lá ele vai descer a mão nele. É fogo, né? Lá ele. Calma, deixa eu pôr meu Lycanroc aqui e meu Trapincha. Trabincha! Lá ele! Não, parei, parei. Enfim, apenas um recomeço. É isso, mano. Gente, eu não vi nenhum rololinho. Um riolinho. Tô vendo um Porco! peixe. Ou seja, não tem Extreme Rios mais por aqui não, viu? Senão ele tinha spawnado. Sai daqui, nunca mais vou brigar com um Torco na minha vida. Mano, deixa eu dar uma andada aqui. Ó, Skarmory! Pega o Skarmory! Pega! Ali, pega ele! Ó, brecha! Mano, dei muita brecha agora, velho.
Putz grila, mano. Muita brecha. Mano, a brecha que eu... Mano, muita brecha mesmo. Corre, corre, pega ele! Pega, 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 pega. Mano, se eu der um take com ele morrer, eu vou ficar triste. Pokémon estilo fogo é muito ruim. Rafa, tu é muito cria. Ah, mano. Depois de um grito daquele, você olhar pra mim e falar que eu sou cria, chega a me dar tristeza. Olha o mapa, eu tô olhando. Mano, achei um Skarmory pra me voar finalmente. Deixa eu só dar uma. Um take nele. Oh, o take não deu dano. Mano, quando ativar o fogo, amigo. Meu Deus, eu fiz minha vida agora, sofri. Que isso? Rafa, manda salve, salve, Miguelito 3x Games. Eu acho que quem começou com esse lá ele foi esses meninos super poderosos enfrentando o lá ele. Mano, eles devem ter distraído e falou: olha o piru lá ele. Ah, pode crer, talvez foi isso. Talvez foi. Mano, eu tô arregaçando com o Skarmory, viu? E não é no bom sentido. Pra ver se eu pego aqui ele. Pegar ele! Meu Deus, esse cara. Esse cara já tá passando dos limites. Ele já tá outros anos-luzes na nossa frente. Mano, eu só queria um Riolo, velho. A gente queria um Riolo e achou um Skarmory. Vou reclamar? Não vou, né? Nós vai pegar vocês, cara. Você não vai fugir de nós. Nós tem 100 Pokébola pra ficar jogando na tua lata, velha. Na sua latinha, velha feia. Eu adoro suas lives. E aí, Samuel? Mano, estão tentando pegar um Skarmory aqui para a gente ir atrás do famigerado Roliolo. Tá ligado? Naquele pique. Mano, e o bicho tá agressivo. Ele tá violento, tá? 137 Pokébola pra um Bentivi. É, pois é, vou gastar tudo nesse Bentivi Zé Ruela aqui, só pra ele levar eu de um lugar pro outro, mano. É tipo um Uber. No Blox Fruits eu já tenho vários Uber lá. Se fosse no Blox Fruits eu não ia precisar gastar tudo isso de Pokébola. Né? Calma aí, deixa o pai. Mano, eu quebrei minha garrafa, vocês acreditam? É que é muita força, às vezes eu não me controlo. Deixa eu pegar aqui, ó. Pokébola, vai! Eu jogo com meu amigo usa script. Pegamos Skarmory! Tô arregaçando com o Skarmory! Ah, mano, eu não falei isso não. Ó a brecha, velho. Ô, búfalo gigante, eu nunca mais vou te usar, você tá ligado, né? Olha o que que eu consegui. Scar! Mano, eu sem querer passei o dedo lá ele. Ah, não começa com isso não, mano. Passou o dedo não, não vou nem perguntar, melhor não saber. Tchau, vou jantar. Vai lá, Eduardo, e depois vem aqui falar o que que teve de bom, mano. Só pra eu saber, só pro pai saber. Rafa, eu tô falando que Pokémon de estilo fogo é muito bom. Sério? Olha o mapa, tá? Meu Deus, olha o que que tem ali. Deixa eu ver o mapa de novo. Só pra me conferir se é isso que você quer que eu veja. Acho que é. Tem um Larvitar. Tem um Larvitar. É o Larvitar, então. Vou descer aqui. Cadê o Larvitar? Desespawnou? Não, tá aqui. Tem dois Larvitar. Mano, vamos pegar o Larvitar? O Riolo não apareceu mesmo por enquanto. Vamos aproveitar e pegar o Larvitar. Vamos só ver que ataque que esse bicho aqui tem. Pique, Agility, Metal Claw, beleza. O Skarmory veio bom por causa do ataque físico. Sério? Você acha que é bom então? Eu jogando de boa até conhecer isso. Desconectado. Mesma coisa do início, a experiência diferente, um dispositivo diferente, reconhece e prefere usar o dispositivo do código de erro 101. Eu morri. Rafa, por que a porta do seu quarto é um muro? Mano, é porque você sai dali direto pro muro, de verdade. Um dia talvez eu te mostre.
Mas é bonito, não é feio não. Confia em mim. É arte moderna, com um tom meio apocalíptico, assim, um troço bem diferenciado. Você vai ver, mais pra frente eu mostro, mano. Qualquer dia desse. Hip Hydra tá usando script. Ele usa. Mano, vamos pegar aquilo ali então, já que o Riolo não apareceu, e nós vai continuar. Atrás do Riolo. Lá ele. Mano, era pra ter. Ele tá embaixo da terra, será? Vai estar embaixo da terra, né? Ele não tá aqui? É dois e eles não estão aqui na superfície, vão estar embaixo da terra, velho. Eu não acredito nisso. Ó, era pra ele estar aqui, ó. Vamos descer então? Vamos encontrar ele? Mas eu não posso morrer. Eu já jantei, foi cuscuz. Ô, louco! Ô, louco, até o Hip Indra. Rafa, olha atrás de você, mano. Tem uma barata na parede. Não tem, não, mano. Não vou falar nada. Você acertou meu ponto fraco. Ô, Rafa! Oi, Breno! Rafa, esse é um bom time pra você. Pode falar. Pode falar que eu vou ver se é bom mesmo. Mano, acredito que eu desci tudo isso, porque não tem nada aqui, mano. Rafa, tem uma barata na parede do teu quarto. Não tem, véi. Olhou! Ah, mano, fiquei em choque, velho. Não tem, não. Ah, mano. Agora eu vou ter que subir essa bagaceira toda. Não tinha caverna nenhuma aqui. O Riolo tava na superfície. Eu que não vi ele, mano. Eu não acredito nisso. Olha, atrás de você tem um Pokémon. Ah, tá. Vou mandar pra você no Discord. O quê, Supra? Não, mano, não mete o louco em mim, não, que eu vou ficar em choque. Caiu certinho, mano. É o ponto fraco de todo homem. E lá ele, Rafa, tu é? Mano, tu queima? Oi, Skarmory. Skarmory, você não serviu de nada, viu? Porque nós não achou o Riolinho que eu queria achar. Mas beleza, vamos embora. Vamos dar uma voada insana aqui. Nosso voo perpendicular. Nós está atrás de um Riolo ainda, né? A gente precisa. Ó, Extreme Hills mais. É aqui, não é, meu príncipe? Cadê ele? O expert. É aqui que spawna o Riolinho, não é? Tem um menino aí que é expert no joguinho online. Não sei ele me falar se é aqui, mano. Voltei. Oi. Ah, mano. Vou mandar o um time pra você no Discord. Meu nome é Zoro. Manda lá, Zorin. Que eu vou dar uma olhada depois. Mano, eu quero ver se é aqui que. Oxi, se é aqui que spawna o bicho que nós precisa. O Riolo. Se for aqui. Um Pikachu! Ô, Pikachu! Pega o Pikachu! Ah, mano. Você não veio brigar comigo. Darkzinho quer. Que isso? Cuidado, cuidado. Rafa, por que o mapa é um Pokémon? Eu vou lá, sabe? Cara, você é meu amigo. A gente somos amigos. Amigos do peito, amigos de uma vez. Somos inimigos. Ó, ele spawnou um Pikachu, vem aqui, velho. Pikachu! Deixa eu pegar ele. Oh, meu Deus do céu, que perfeito. Mano, você é uma perfeição da natureza, bichinho. Você é lindo demais. Você é o melhor Pokémon do jogo. Você se... Ah, mano, você é um pau no. Olha! Corno, mano. Por isso que eu não gosto de rato, mano. Por isso que rato tem que estar na ratoeira, mano. Aí, oh, meu Deus, que gatinho bonito. Que isso? Rafa, eu acho legal você responder nos comentários do meu canal, mano. O pessoal brigando com o mendigo, dei like, se inscrevi, deu certo. Que isso, mano? Cada um. Ladybug. Mano, essa Ladybug nunca vou pegar ela, só por causa dessa Ladybug dela. Ladybug, Ladybug. Mano, chama um Pikachu, velho. Deixa eu ver o que ele veio. Veio uma porcaria, né? Ó, veio com Spark. Stinskis. Ataque fada. Mano, já tem estilo fada aqui. Aí eu vi vantagem. Então vale a pena pegar uma Azumarill, né? Se ela for fada. Se ela for fada. Que isso lá? Ele não pode falar isso, não. Deixa eu lançar um Skarmorizinho aqui sem voar. Ele spawna Extreme Hills, mas ao amanhecer com a chance de 10% de chance. Entendi. Pikachu Pou. Ah, você é tão fofinho. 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 Mano, deixa eu dar uma voada aqui. Staravia?
Você é um Staravia? Staraptor. Você evoluiu pra Staraptor. Mano, é que eu gosto do Staraptor, mano. Acho um Pokémon muito legal. Calma, mas é foco. Extreme Hills. Extreme Hills mais. É aqui. Bom, é aqui. Tem 10% de chance de spawnar o Riolo. Vamos esperar aqui, vamos? Cara, você já assistiu One Piece? Assisti, mano. Vamos conversar sobre One Piece? Eu adoro, mano. Não me bate! Sua churrasqueira, véia. Toma aí. Staraptor. Mano, gosto muito de One Piece. Assisti todos os episódios, mano. Você é o primeiro youtuber que vejo quando o Pixelmon Brasil. Quero jogar com você, mano. Sério? Você é muito gente boa. Valeu, mano. E aí, Samuel? Pikachu fala só Pikachu, Pikachu. Então ele gosta. Eu não vou falar nada. Eu não falo pelo meu amigo Pikachu, tá ligado? Amigos unidos. Amigos do amigos. Amigos do amigo. Fenfe, eu vou ficar te derrotando, tá ligado? Que é bom que eu treino meu bicho. Vou até pedir desculpa, tá ligado? Mas é pra aumentar a chance de spawn do meu bicho. Desculpa mesmo. Vou massacrar vocês tudo. Você gosta do Zoro e do Luffy? Mano. Calma, e do Luffy? Gosto dos dois. Mas eu acho. Eu não sei nem qual que é o meu favorito, viu? Porque o Gear 5 do Luffy é muito lindo, mano. Mano, eu acho que o meu Frogadier aguenta. É isso, é um Hitman. É um Hitman. É um Hitman. Não tem jeito. Isso que é um Frogadier de respeito. Não é esses Frogadierzinhos que vocês ficam arrumando por aí. Ó! Esse aqui é Zé Ruela. Torraja roxa? Que isso? Oi, sou novo, manda salve. Sou nova? Salve, como é que você tá, princesa? Tudo bom, mano? Mano, a gente tá atrás de um Riolo atualmente. Se a gente vai conseguir, eu não faço ideia. Mas a gente tá tentando ele. Aqui, nós tem que ficar por aqui mais ou menos. Extreme Hills mais é pra esse lado, né? Choke, choke, machoke. Mano, por favor, jogo. Só um riolinho, mano. Eu nunca te pedi nada, mano. Tem até Mugger, só os Muggersinhos ali, mano. Ó, Extreme Hills mais. É por aqui que spawna o Riolo, hein? A qualquer momento pode. Plim! O Riolo na nossa tela. Rafa, você é mentiroso. Você traiu o Pikachu. Você deixou o Mimikyu na tela da live ao invés dele. Caraca. Caraca. Você falou tudo, mano. Quero ver você provar agora. Agora eu quero ver você provar. Se você provar que tinha um Mimikyu aqui nessa tela, aí sim o Pikachu pode ficar triste. Mas eu quero ver você provar. Agora tem que provar agora. Falou, tem que provar, né? Não, pessoal dela. Mano, que ele é estilo fogo e voa. O quê? Um Charizard? Cara, este só porque eu sei imitar o Zoro. Tu sabe imitar o Zoro? Como assim? Tu bota a bandana também e sai cortando os outros, é isso? Oxe, tô ficando louco. Machoca. Tem o print? Não tenho, quero ver provar. Só vim pra live pra fofocar mesmo. Eu sei, né, que você é fofoqueiro. Calma. Ben 10, Alien Force. Criança bate em Ben 10 e ali o moleque. Calma que insolente o Kevin. Calma. Ele é só uma criança, aí a criança bate no Kevin e o Kevin viu e mata o Ben 10. Calma, Kevão. Ele não era uma criança. Que isso? Mano, mó fanfic doida que tu criou na tua cabeça, hein? Bebi baguá. Que isso? Tirei print e gravei. Manda no Discord. Se for verdade, na humildade, eu coloco o nome do Pokémon que você quiser aqui com o seu nome, mano. Eu juro. Rafa, qual é o melhor personagem de One Piece pra mim? É o Bagui. O Bagui, doido. Eu não sei nem o que é o Bagui. De One Piece, Bagui. Bagui. Mano, esse nome tá transcendendo a minha mentalidade. Que eu não. Ô, louco, agora eu percebi que isso é um Kakuna, mano. Que bonitinho. Tu percebeu? Olha o Kakuninho. Ele é tão bonitinho, velho. Ô, mano, vocês não perceberam que era um Kakuna, mano? Sério? Eu aqui pagando de louco com um bagulho na tela, é um Kakuna. Ô Rafa, você é mó legal, mó zoeira. Nós tenta. Meu Discord tá travado. Vixe, aí, ó, desculpa de doido. Você acha que eu sou besta? Mano, meu mamute vai perder pra um Donphan, mano. Caraca, mamutão. Melhor YouTube, o Rafa. Na moral.
Tomamos na rodela agora, tá? Não, agora. A mãe do Luffy é o Zoro, imagina. Agora já era. Ai, eu... Vou dar rock slide nele. Tem espada, as três, a bandana, tudo de mil. Ô, louco. Ai, X-Quadrinho. Meu Deus, X-Quadrinho não acerta um rock slide, mano. Eu sei que não é efetivo, né, meu príncipe, mas pelo menos acerta o rock slide. Mano, não acredito que nós vamos perder pro Donphan, mano. Todo mundo... Cadê minha quarta espada? Calma, Zorão. Que isso? Ah, X-Quadrinho, vai, eu confio em você. X-Quadrinho. Ah, mano, o bicho não dropa nada. Eu perco meu tempo derrotando ele. Mano. Tamo X... Ó, tamo em... Não tamo na mais, né? Vamos voltar pra cá. Que a gente fica Extreme Rios mais. Pra ver se nós spawnamos o nosso Riolin. Mano, por que que vocês mandam vir atrás logo do Riolo de primeiro Pokémon, mano? Nós não vai pegar ele nunca. O bicho não spawna. Ixi, não tem espaço pra Precorn. Ah, mas eu vou ter. O bicho não spawna, mano. Rafa, tu já jantou? Ainda não, mano. Vou ir jantar já já. A Kina é o Mimikyu. Rafa, você já chupou? Que isso? Rafa, e esse gemidinho? Ah, mano, foi sem querer, mano. Pô, não julga eu não, mano. É foda, velho. É foda. Eu sabia que quando eu começasse a fazer live, essas coisas iam começar a vazar. Ia dar BO, velho. Ia dar BO, não ia dar certo. É mentira, a mãe do Luffy é o Crocodile. Isso é verdade, mas essa teoria eu acredito. Mãe do Luffy é o Crocodile. Ah! Quase que eu joguei no Flamengo agora, hein? Quase que nós caímos da montanha. Rafa, mamar é bom? Depende do que você tá falando, mano. Você é muito louco. Cuidado, você vai ser banido do YouTube. Eu tô falando, YouTube ban. Ó, tamo na mais, hein? Aqui tem chance de spawnar o noinho pequenininho. Igual o guaxinho. Eu quero muito Riolo, mano. Por favor, Riolo. Ó, spawnou um Roggenrola. O Ismael. Ah, é? Vou te capotar na pancada. Se dá sorte, tudo meu... Mano, vou te derrotar de Pikachu. Não dá, ele tá brigando já. Chat estranho. Estranho? Só sobrou os doidos. Tá des... Tá descarregando. Ah, mano, o celular tá indo de jogar no Vasco, é? Ai, Nobru Apelé. Chuva de capa. Ai, mano, Nobru é muito engraçado. Meu Deus, os bichos tá tudo lutando. Sabe que eu queria dar um Daily Gibbele neles? Ô, louco, olha o tamanho desse bicho. Vou pegar. Vou pegar nunca. Grito de mulher. Ó, oh, ó. Oh, depende. Mano, tu é estranho, mano. Ah, você não me atacou, não. Você não quer brigar, não. Não bate no Skarmory, por favor. Obrigado. Mano, por favor, Riolin. É um Riolo que tá ali? Será que é um Riolo? Será? Será, se? Mano, meu chat tá muito lá ele, velho. Pro meu gosto. Ah, é um Fanf, mano. Tomara que morra atropelado também. Brincadeira, Fanf. Tô brincando. Vou jogar um Pokéball no coração. Vai que, né? Esse Odo. Que isso, esse Ado. Mano, você instalou esse mod aí? Mano, fui eu que instalei, você acredita? Faz mó cota que eu instalei. Eu não lembro como é que eu fiz, meu príncipe. Senão eu lançava pra tu, tá ligado? Mano, eu não tô nem vendo pra tela. Tá ligado? Tô lendo só o mapa. Mano, por favor, não é difícil. Olha o tamanho dessa geladeira. O que, que é aquilo? Diacho de... Oxi. E bugou, foi o Corvo Square, bugou. Corvo Square. Vai te lascar, vai. Oh, outro Larvitar, agora eu pego. Posso cantar a música? Canta, ué. Cara, eu sei fazer o... Gil... 5, 2, Gil 5, segundo. Não entendi nada. Agora sim, achamos o Larvitar, pelo menos. Não achamos o mano Riolinho? Mas, tamo aí. Pegando o Larvitar. Ele não vai vir, né? Ele não vai vir. Ele é trouxa. Vai, Larvitar, por favor. Você vai ficar nessa Pokébola, mano. Pra mim não chorar no banho. Corvus Cry. Mano, o Corvus Cry, a evolução dele é mó da hora.
Mano, é no amanhecer que tem chance de spawnar o bichão lá, pra nós pegar ele. Então já já, né? Que agora acabou de anoitecer. No amanhecer tem chance de spawnar. Opa, opa. Pega. Mano, o primeiro episódio nosso aqui já apareceu um Mega Lucario, mano. Lindo de bonito, tá? Mas você acha que não conseguiu pegar? Passamos é longe de pegar ele, na verdade. Nós tinha zero Pokémon. Quer dizer, eu tinha um. Eu tinha essa porcariazinha do Frogadinho aí, ó. Nível 5 morto. Coitado do bicho. Cara, você é Exa My Front? Não entendi nada. Deixa o like, se inscreve. Boa! É que sobrou espaço, não entendi, mano. Deixa eu ler a mensagem gigante. Um dinossauro. Ah, não, mano, para. Eu não vou ler isso. Pegamos! E o milagre, é? Mano, deixa eu ver. Não tem nenhum riolo ali, né? Mano, eu não vou cantar isso, porque isso daí fica na minha cabeça e não sai nunca mais, mano. Oi, voltei pra live. Oi. Um dinossauro que não tinha pai. Ai. Ele tinha mãozinha tão pequenininha. Queria jogar um Joaquim Pô, mas só perdia. O dinossauro que não tinha pai. Ai. O dinossauro que não tinha mão. Mas ele foi pra igreja e começou a vender pão. O dinossauro. Mano, eu odeio essa música. Rafa, ouvi essa cantada. Gata, eu não sou lençol, mas se me taca na cama. Que isso? Me taca na cama e me chama de lagartixa. Essa música, essa daí é boa, mano. Essa cantada eu gostei. Essa eu gostei. Triflu. Mano, vamos tentar pegar mais riolo enquanto isso. Enquanto não spawna o riolo, não, é mais larvitar. Enquanto não spawna mano, riolo pra nós pegar ele. Fechou? Ô, louco! Eu não sei como instalar, nem me fala. Ô, mó vontade de jogar Pixel. Ah, mano, nem me fala, mano. Eu também tava. Até eu começar a jogar esse jogo que eu amo. Olha ali, galera! Que lindo! Um abissal. Abissalzinho, que coisa linda de bonita. Mas vou pegar o Larvitar. Rapa, se pudesse, tu. Ó, calma. Nada disso. Baby, eu tava na rua de água e tal, tomar água hoje. Ai, meu Deus. Eu não sei ir pro site. Oxi. Dinossauro que não tinha pai. Cara, você faz live de Roblox? Faz, todo final de semana tem live de Roblox. Vai tomar um Metal Claw. Agora lascou, tá? Não tem mais Pokémon voador. Ai, agora nós tomamos até encostar, galera. Agora que eu vi! Gente, meu X-Quadril tem falso wipe, mano. Por que que ninguém me falou? Meu Deus. Robot tem português, mano. O meu bicho tem falso wipe. Ninguém me falou do falso wipe, velho. Vocês são Zé Ruela, hein? Ô, e pra instalar o Pixelmon, você abre o site do Pixelmon e instala ele. Não... Mais do que isso, eu não tenho informações, juro. Sou bem Zé Ruela, bem leigo também, mano. Eu entrei lá e instalei, mano. Se eu conseguir, você consegue, juro. Juro, juro. Mano, tem o Pupitar aqui. Sei que noites longas te fazem chorar, que ninguém tá vendo. Você se força. Você escreveu se força. Rafa, há alguns minutos atrás você falou: eu vou capotar esse Pokémon. Aí o Pokémon gemeu automaticamente. Lá ele. 12%. Samuel, bota esse celular pra carregar, Samuel. Bota o celular na tomada. Bota, bota, bota. Pegamos um Pupitar! Pelo menos nós não tá tão lascado, né? A gente tem um Pupitar. Meu Deus, veio uma bosta de Pupitar. Veio uma porcaria, mano. Ô, Pupitarzinho ruim esse daqui que veio. Que isso? Vai dar um bite nele pra ele ficar ligeiro. Aguentou, velho. Tá bom, né?
Rafa, não lê esse. Eu te amo, por favor. Ai, meu Deus. Oi, Rafa. Oi, Henry. Cara, você vai aparecer em um vídeo amanhã. Eu vou aparecer em um vídeo? Ou é de? Não entendi nada. Mas se eu aparecer num vídeo, manda lá pra mim, lá no Discord, pra me ver esse vídeo depois. Mano, vocês têm que. Mano, lá no meu Discord tá muito lindo, mano. Vocês têm que entrar lá pra vocês verem quão lindo que tá, mano. O menino deixou perfeito meu Discord. Mano, é o cara será meu corretor digital. Vamos ser. Não entendi nada. Mano, deixa eu só vazar daqui. Vou tentar capturar esse Pokémon normalmente. Bom, vamos tentar pegar ele normalmente aqui. Porque, né? Do jeito que tá, não dá pra ficar. Aí ia derrotar meu Pupitar também. E aí ia dar ruim. Tô em 2050. Rafa, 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 Rafa. Você tá bom? Tô ótimo, Darkzinho. E tu? Tu tá bom também? Ponyard. Mano, ó, tem chance de spawnar agora o bicho lá, hein? Que eu esqueci o nome já. Putz! Ah, Ponyard, aí você viajou grandão, tá? Te recomendo tu pegar Larvitar na Turiboa. Tô tentando. Por isso que eu tô pegando vários. Para aí, você desconectado. Olha o que eu peguei. Mano, vai tomar um Dark Pulse. Ô, louco, mano. Esse bicho aguenta pancada mesmo, hein? Ladybug. Reiriba. Tomou Rock Slide. Agora ele morreu. Só porcaria. Dropião. Mano, na humildade, deixa eu dropar. Deixa eu fazer umas Pokébola aqui, que as minhas quebrou tudo. Calma, calma, calma. Cadê? Cadê a cabecinha? Ah, mano, deixa tudo aí jogado. Não quero nada disso. Ah, mano, falei besteira de novo, né? Ó, a brecha, mano. Oh, meu Deus, o que que eu faço com esses olhos azuis? Mano, além de tudo, sou cantor, mano. Deve ter alguma coisa muito certa com. De acha isso aqui, mano. Lá ele! Rafa, mostra a porta com o muro. Não, uma hora dessa. Rafa, V4, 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 já pegou? Nunca peguei, nunca pegarás. Não vê, mano, aquela porcaria, não. Eu acho aquela ilha e a lua não brilha pra mim, mano. Aquele jogo tá muito difícil pra mim. Eu vou quitar dele. Se eu fazer isso, vocês não ficam bravos comigo. Vou só ficar girando fruta lá, que é meu core no meu canal. Mano, tem um Donphan gigante ali. Olha ali, tamanho daquele bicho. Rafa, não sei entrar no Discord. Você clica no link e entra, por isso. É bem facinho. Você cria uma conta e marcha. Mano, eu tenho que tomar cuidado, senão eu vou morrer, velho. Na humildade. Gente, vocês viram que a gente tentou muito Lucario, velho. Mas ele não aparece mesmo, assim. Ele é um Pokémon ultra mega raro, difícil, maligno. Mano, tem um peixe boi aqui, só que ele tá lá embaixo. Não vou pegar nunca esse bicho. Certeza que ele tá lá embaixo. Ladybug. Que isso? O que aconteceu aqui agora? Quase morri. Quase morri, mas passo bem. Rafa, criou ontem um time. Mandei lá no Discord. Meu nome é Zoro. Pode crer, Zorinho. Zorinho cria da favela. Mano, falar nisso é verdade. Se vocês quiserem mandar o time de vocês aí, qual time de Pokémon seria ideal pra vocês? Que aí eu vou escolher um time bom pra mim, mesclando os bichos de vocês também. Jogo de Naruto no Pokémon GTA, GTA RP, Xbox. Sério, mano? Jogo de Naruto? Imagina o pai virando um. O Uchiha? Acho que não ia querer ser o Uchiha. Rafa, olha atrás de você. Não vai começar com essas patifarias. Vou sair na mão com vocês, eu tô falando sério. Vocês nunca viram meu lado maligno. Vocês só viram meu lado bonzinho demais. Mas o meu lado maligno, ruim. Toma cuidado. Calma, mano. Eu tô concentrado no mapa aqui. Eu acabo falando besteira, tá? Se eu falar qualquer besteira enquanto eu tô concentrado, a culpa não é minha. Coloca a culpa em vocês aí, tá ligado? Do chat. Crie dois times pra você. Beleza. Manda lá pra mim ver depois os times, mano. Que eu vou montar um time zica. Vocês viram ali, né? Oi, sou muito seu fã. Manda salve. Salve, Pablo. Tamo junto. Olha aqui, ó. Olha que coisa linda na minha frente. Mano, eu só queria curar meus Pokémon, mano. O X-Quadril tem falso swipe, mano. Pra deixar com um de vida, tá ligado? Mas não tem como curar, né?
Pegamos de primeira. Meu amigo, se Deus não está contra nós, quem será contra nós? Fique com essa reflexão. Rafa, passou uma barata ali. Não, agora eu já não acredito muito em você. Ô, velho, eu existo, responde eu. Darkzinho, para de manha. Vem na mão, então. Ah, não, mano. Tá marcado, então. 3 horas da tarde, eu e você ali na Rua dos Pesares, mano. Não vai sair na mão, eu e você. Não adianta regar, não, truta. Vem chamar o papai, não, que não vai brigar, hein, tu. Chamou o pai pra pancada, não vai sair no murro. Ai, meu Deus, ele veio uma merda. Tipo assim, tá ruim, mas não tá tão ruim, né? Meu Jesus Cristo. Tá, porra, menor. Isso aqui é ignorância. Que é isso? Que coisa mais linda, majestade ele. Ô, Rafa, você aí falou, cara. Ih, Darkzinho, por quê? Rafa, por que o lençol do dinossauro? Oxi. Cada pergunta que eu vejo aqui que eu fico até impressionado, velho. Ó, Star. Star. Mano, eu tomei um susto que eu achei que eu tinha morrido. Não é mentira, Rafa, olha pra trás. Não vou. Rafa, eu tô nível 1500. Boa, Harry. Mano, eu morri pro Machop nível 19, velho. Mano, meu Dragapult, ele bate fofo. Eu não tô entendendo. Rafa, pega barato. Sai fora. Que barato, o quê, louco? Não viaja em mim, não. Eu vou viajar, não sei se vocês não vão gostar de nada disso. Mano, vamos pegar o nosso carro e vamos voltar lá pro centro Pokémon. Vamos. Que tá. Esse daqui já precisa ser guardado urgente. E eu preciso curar meus bichos. Vamos só pegar uma moto aqui. Deixa eu pegar uma moto aqui. Aqui minha moto. Isso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá de motinha. De motão a mil. Marcha. Rafa, não tá dando pra entrar no Discord, desculpa. Fica tentando, meu príncipe, você vai conseguir. É pra entrar, não faz sentido não tá conseguindo, mano. O link foi novo, acabei de botar. Vila do Deserto, não é lá que não é quem, não? Onde que é o outro aí? Ah, tá, minha casa é pra cá. Vamos lá, mano. A saga do Riolo vai continuar em outra hora, mano. Porque o bicho não aparece, não. O bicho é difícil. Em troca disso, nós achamos um pupitar. Nós achamos umas coisinhas legal, tá ligado? Uma... Uf, de um corno. Ainda bem que eu não fui embora, viu? Ah, tá. Preciso descer. É, boy. Olha o que o pai achou. Charmeleon. Oi, Rafa. Oi, João Pedro. Já tem 100 likes, mano. Porque tem uma barata na tua casa. Mano, não tem barata nenhuma. E tem 100 likes. Dê mais like, mano. Eu preciso de mais like, por favor. Desculpa, mano. Rafa, você tá com uma Pokéball no Tiranitar Mega. Aí você tá viajando. Aquele Tiranitar Mega lá, ele ia catar a Pokébola e jogar ela na minha cara. Falar, toma aí, eu sou o Zé Ruela. Não viaja em mim, não. Nem compensa passar por esse sofrimento. Carinha, botar maior pavor em nós, filho. Lembra de mim? Claro que lembro, João Pedro. Enfim, Rafa, pode falar, robote. Mano, tô te chamando de robote, mano. Coloca seu nome no bagulho, velho. Pra me chamar de Carlos. Seu nome com certeza deve ser Enzo. Rafa, amanhã vai ter live? Harry, amanhã não, meu príncipe. Amanhã, infelizmente, não terá live. Mas quarta-feira terá. Amanhã eu queria fazer um vídeo de alguma coisa, mas não sei não. Mano, depois vocês têm que passar lá no vídeo de Pixelmon e deixar um like lá e um comentário, mano. O vídeo foi uma tragédia. Foi mó. Tipo, eu gravei o bagulho, foi mó top gravar, pá. Mas na hora de lançar, mano, vocês acreditam que ele ficou gravado com baixo FPS? Daí ele lagou no começo. E aí não ficou muito bom o começo. Mas eu tentei salvar o vídeo e tal. Então, se vocês passarem lá e comentar e deixar um like, já me ajuda, mano. Vai, Charmeleon, Bocó. Você vai ficar nessa Pokébola. Eu não me chamo Carlos Gameplays Ash da Silva Pereira. Para confiar em mim, pelo amor de Deus. Eu fui comer o quê? Batatinha palha, mano. Ah, não, mas regaça com formiga mesmo. Tem que comer batatinha palha, doida. Não tem dessa. Certo? Ou eu tô muito errado? Tem uma batata ali, olha caramba! Não tem barata.
Toma, toma, fala dele, pô, fala dele. Pegamos mais um, mano. Vamos ver. Adamante! Ui! Acho que a gente achou nosso Pokémon. Acho que a gente achou nosso Charizard, hein? Será, Deus? Será que vai ser esse? Porque tem outro aqui, eu vou pegar também. Óbvio que eu vou pegar. Óbvio, óbvio, óbvio. Não tem como eu não pegar esse Charmander. Mano, Charmander Adamante é legal. O cara, o nome do Robot Games. O cara, o nome é Robot Games. Desculpa, Robot. Ô, louco. Mano, Adamante, Adamante. Acho que achamos o nosso Charmander, hein? O que você acha? O que você acha, Lorde? Esse é o nosso Charmander? Mano, use uma barata albina ali no teu lado. Barata albina, essa daí é querer ver, tirar foto, mano. Pra ganhar dinheiro em cima dessa barata albina, hein? Mano, os caras ficam querendo meter o louco em mim, velho. Ô, Charmander, você tá achando que você é alpinista? Desce aí, truta. Oxi. Ô, gente, que vai? Então deixa ele, então, né? Rafa, tem barata nos meus olhos. Mesmo os olhos. Eu vou passar o ruim em você. Toma. Mano, ele ficou vivo, vai matar meu. Ui, imagina ele mata meu X-Boy. Imagina ele derrota meu X-Quadril, mano. Ele ia upar uns 30 níveis. É XP grátis, tava com 8 de vida, bicho. Ô, vem aqui, Charmander. Mano, esse bicho acha que. Esse bicho tá achando que ele é alpinista, mano. Alpinista. Vai, fica na Pokébola, vai. Fica na Pokébola, vai. Não tem, mano. Esse Pokémon entra ao lado. Que é isso? Tem mais 11 Pokébola pra gastar em você, hein? Mano, o bicho tá achando que ele é escalador profissional. Tô ficando com muito ódio desse Charmander, mano. Mano. Mano, não. Na humildade, velho. Rafa, olha a barata. Para! Mano, eu vou descer a lenha nele logo que ele tá lascado. Rafa, joga o Pixelmon fazendo a voz do Silvinho Santos. Eu dei hit kill nele, eu usei o ataque errado, velho. Muito burro, mano. Eu tava lendo o chat e usei o ataque errado, mano. Que cara Zé Ruela, mano. Oh, não usei falso wipe? Não era pra ele ficar com de vida? Eu tô louco. Meu Deus, morreu muito. Eu não aguento ser, mano. Esses caras estão só zoando e xingando. Tadinho do Kakuna. Ah, mano, não tão xingando meu Kakuna, não, né? Não pode xingar a baratinha, não, mano. Tadinho da baratinha, não fez nada pra vocês. Rafa, olha o Charmander albino. Imagina! Meu sonho. Vou pular da montanha, vou meter marcha. Bom, nós temos que ir lá pra casa. A casa é pra lá, vambora. Ó, tem um Buizel ali. Buizel. Ai, quase caí dentro da vala. Já cai, já fica ali mesmo, né? Mano, o bicho lá não spawnou, mano. Ficou aqui vários dias já. Nada de riolo. Tem uma barata na tua cabeça. Mano, vocês para de viajar em mim, mano. Qual o seu game? Calma. Game tag? Mano, o que seria um game tag? Vamos começar por partes. Você foi muito afobado. Vamos por partes. Não, o Kakuna é um casco de lagarta. A barata é o bicho que tá na tua roupa. Para, mano. Não tem nada na minha roupa. Mano, vou pegar, vou meter marcha pra cá, ó. Vou ignorar vocês completamente, eu juro. Tchau, Rafa. Só queria ver tua live, mas tenho que dormir. Oh, meu Deus, já tá tarde, né? Deixa eu ver a hora. Oh, tá tarde, velho. Cê é louco. Mano, a gente vai jogando um Pixelmon, não é nem ver a hora passar, mano. Oh, like a rock! Vamos pegar outro? Se ele vir bom, nós transforma ele em Midnight. Cadê? Cachorrinho! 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 Mano, cadê o cachorrinho? Ele tá pra cá. Ele vai estar aqui na frente. Olha no mapa, tem sim. Mano, para, velho. Mano, tem um cachorrinho aqui, velho. Deixa eu pegar o cachorro. Aqui. Mano, ele é nanico, ele é anão. Pega! Acertei a Pokébola. Cadê? Olha o
tamanho disso? É uma pulga. Galera, nós achamos uma pulga. Pegamos a pulga. Meu Deus, imagina ele vem bom. Oi, Dário. Oi, sou novo. E aí, UCL, mano, como é que você tá? Mano, a gente tava atrás de um... de um certo lobo aí, mas o lobo não quis spawnar, então nós tava voltando pra casa agora. E a gente acabou de achar um Lycanroc, mano. Resumindo, é isso. Cadê meu mamute? Ah, mamute pequenininho. Vou meter mais. Run. Vambora pra casa, mano. Salve o CL. Mano, duvido tu ficar 10 segundos quieto. 10? Já passou, né? 10 segundos. Me passa o nome do Minecraft, mano. Pra nós jogar junto. Mano, é Minecraft craqueado. Minecraftcraqueado.com, você baixa ele. Não, tô zoando, mano. É Pixelmon, mano. Pixelmon Brasil. Coloca o meu nome no Charmander, Adamante. Supra. Mano, você foi ligeiro, tá? Só porque nós com certeza vai usar ele, né? Adamante. Supra Foguinho. Não, vou deixar só Supra. Ah, eu pô bumbum em chamas, mas eu falei melhor não, né? Bom, é isso. O Supra agora é o primeiro. O primeiro, tá ligado? Não teve votação, eu só escolhi e botei. Oh, meu Deus. Deixa eu pegar meu bagulho, velho. O seu nome, cara, foi atrás do quê? De cobre e do riolo e achou diamante Charmander. Mano, pra você ver, mano. Achamos. Mano, o riolo não veio pra casa, mas veio um Charmander Diamond, tá ligado? E eu já estou mais do que feliz e agradecido. Obrigado pela janta de hoje. Mano, vamos pegar umas sandálias? Na humildade, eu gosto muito desse Pokémon. Coloca o seu nome no Lucario? Claro, eu vou ser o Lucario, né? Lindoso. Ah, não, o seu nome? Vou pensar. Você tem que me lembrar. Duvido de tu ficar 22 segundos quieto. Mano, o cara não quer que eu fale na minha própria live. Eu tô muito triste, mano. Mas eu aceito o desafio. Mas só deixa eu catar essa sandália aqui antes. Calma, tem uma sandália aí. Oh. Mano, era pra ter uma sandália pra cá, mano. Aqui é a sandália. Ah, não, isso não é uma sandália. Cadê a sandália? Um Driglet. Meu Deus. Tô comendo miojo. Oh! Pra nós jogar junto. Qual é o nick do Minecraft? Mano, já me perguntaram esse nick. Eu não sei o que é meu nick, mano. Depois eu vou dar uma olhada e eu mando pra vocês lá no Discord, que fica mais fácil, tá? Qualquer coisa, me segue no Discord, pá. Que eu vou mandar meu nick lá. E aí vocês tentam entrar no meu server depois. Mano, tô atrás da sandália. Achei! Achei uma sandália. O que Eduardo quer? Calma, quer dar por isso, tem todos quietos. Não entendi. Calma. Ah, você não quer entrar na Pokébola? Seu crocodilozinho. Você nem é um crocodilo, você tá uma lagartixa. Você é uma sandália. Fica aí. Sandália. Duvido tu ficar 2.000 segundos quietos. Beleza, beleza. Não vou ficar quieto também. Eu também duvido. Mano, tem um espantalho gigante na minha tela. Só queria pegar essa sandália, mas ele é mó difícil também, mano. É outro Pokémon chato. Ó. Oh. Isso ia ser bom falso wipe, mano. Mas eu preciso ir lá curar meu bicho. Mano, me passa o nome do Minecraft. Minecraft? Calma, o meu nome, o meu nick, você quer saber, não é? Eu não consigo passar, velho. Porque eu não sei meu nick. E eu não tô de meme, é sério. Eu coloco, tipo assim, nome, nick aleatório. Carlos, Joaquim Teixeira Alves. Essas coisas, mano. Eu não boto o nome de meu nome. Depois eu vou ver certinho. Aí eu mando pra vocês lá no Discord, fica mais fácil. Olha aqui o espantalho. Caraca. Pegamos sandália. Beleza. Bom, não conseguimos pegar o espantalho, mas a sandália. Vambora daqui, tá bom, vai. Uma sandália só, tá bom. Depois eu pego mais, mano. A minha mãe comprou um iPhone 20? iPhone 20 existe?
Eu não sei qual que é o último iPhone lançado. Vai ver o 20 mesmo, os caras lançam iPhone todo dia. Os caras é bom, aqueles lá sabem fazer dinheiro. O dinheiro cai na conta. Mano. Até nós chegar na nossa casa lá é só 700 metros. Easy game. 2 dias pilotando meu carro aqui. Achei que nós ia cair no barco. Fica 200 segundos. Mano. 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 Quase que eu fui jogar no Vasco, mano. Quase que eu fui jogar no Vasco, velho. Eu ia ficar triste, viu? Ah, mas o que eu ia ficar triste é pouco, porque é no hardcore, velho. Eu não acredito que eu fiz isso ainda, mas é no hardcore. Ou seja, se eu jogar no Fluminense, se eu for jogar no Vasco, acaba a série, mano. Reseta pro zero. E aí já era, né? Me adiciona, por favor. Mano, me manda mensagem lá no Discord. Que aí eu te adiciono, que fica mais fácil por lá. Aí eu consigo entender melhor como é que faz, certinho. Porque vocês sabem mais do que eu. Eu comecei a jogar recentemente. Aí é que eu já roubei, já. Mano, pelo menos eu curou nossos bichos. Aí nós não precisa mais desse. Vamos usar o que voa, né? Que ele tá aqui pra isso, exatamente pra isso. Scar! Vambora! Finalmente nós estamos voando, galerinha. Scar! Rafa, vou assistir agora pela televisão. Tá bom, meu príncipe. Faz um backup do mapa. Ah, mas aí é roubo, pô. Eu coloquei no hardcore pra ser hardcore mesmo, né, meu irmão? Pega meu marreta. Rafa, vou... Coloca o Charmander. Você quer que eu ponha o Charmander no time? Vai lá fazer o meu merengue. Mano, eu vou pôr o Charmander no time, porque eu vou dar uma treinada nesses bichos aí no, na próxima live, tá? Vou montar um semi-time, aí nós vamos upar todos eles, e aí depois nós vamos atrás de mais bichos. O que vocês acham? Assim dá bom, né? Acho que assim é legal, porque a gente upa eles pra eles conseguirem brigar contra a raid. Tipo assim, esse Pupitar nós evoluímos pra Larvitar. Pegou visão? Nós faz essas boas assim que vai dar bom. Mano, vamos capotar esse... Mano, eu tô embaixo d'água, calma. Deixa eu subir aqui. Não dá pra subir aqui, né? Não. Beleza. Beleza. A gente tem que montar no Skarmory, voar. Sair do Skarmory aqui. Tem que ser assim pra nós não morrer. Vamos ver. Se a gente consegue derrotar esse troço aqui. Tá bala. Mano, eu tô fazendo um desafio. Sair do Pixelmon agora e vai jogar um Brock Strikes rapidão, tentar conseguir um Buda. Meu Deus, é, pô? E eu não durmo, eu não janto. Me adiciona, por favor. Manda mensagem lá no Discord, meu primo. Que aí eu vejo como é que faz pra te adicionar, tá bom? Diário do Mundo. Rafaela, o que você acha pra me tornar ADM? Mano, eu... Depende, você tem que estar em todas as lives, Supra. Você tá no caminho certo. Mano, eu não quero isso aí não, viu? Vai sair dessa água aqui, mano. Ué, essa chuva larga tudo, hein, mano. Aguenta, meu bicho. Ah, mano, pelo amor de Jesus. Pelo amor de Jeová. Mas você pode me ensinar a adicionar o V no Discord, por favor, mano. O quê? Como assim adicionar o V? Boa noite, Guiz, vou dormir. Boa noite. Bons sonhos. Sonhe com os pernilongos também. Mano, chegamos na nossa humilde residência, finalmente. Tem mais uma missão aqui pra nós. Mais duas missões. Vamos pegar? Beleza. Beleza, Skarmory. Tamo junto, é nóis. Entra na Pokébola, Skarmory. Vamos curar todo mundo. Obrigado de nada, Super. Faz uma live dormindo. Meu Deus, aí é outro nível, né? Aí já é outro patamar já. Cheguei nisso, não. Deixa eu guardar isso aqui. Não cheguei nesse nível ainda, não. Deixa eu trazer esse pra cá. Essas pedrinhas. A gente também joga aqui. Mano, depois eu tenho que ajeitar esse baú. Mas vocês não ligam, né? Pra desorganização. Vocês até gostam.
Eu sei disso. Certo? Quanto mais anos... Fala seu nome, quantos anos você tem? Sou Rafael e tenho 29 milhões de anos. Quer dizer, eu tô entre 30 e 10 anos, mano. Perdi a piada, eu tenho 22, mano. Perdi a piada, mano. Eu perdi, tenho 22. Era piada, mano, era piada. Piada interna da live. Só que como eu perdi ela, eu preferi falar logo, tá ligado? Mano, eu vou plantar essas duas aqui. Ó, oh, não tinha essa. Agora tem. Bom, é isso. Eu acho que eu tinha pra guardar. Tô zoando. Oxi. Eu acabei com o meu canal. Fiz certo? Oxi. Será que eu fiz certo? Eu não sei se tu fez certo. Como assim? Por que você acabou com o seu canal? Again. Sem seca. Obrigado. Deixa eu pegar mais uma malerinha. Planta aqui. Que marca. Again. Mano, o negócio tá doido. 22, boa, Supra. O Supra lembrou que ela ainda tem 22 anos. 22 anos. Mano. Bom, vou pôr meu PCzinho aqui, que ele vem pra nossa próxima jornada. O meu time inicial vai ser esse aqui, tá? Que a gente vai levar pra upar ele. Vai entrar esse aqui no time. No lugar do Mamute, que a gente vai upar. E eu queria que entrasse... Ah não, mas a gente já tá com o Pupitar ali, né? O Pupitar também veio bom, mais ou menos. SP ataque, mano, é péssimo, velho. O Sandália. Sandália vem Naut. Não presta pra ele. Ixi, meu Deus do céu. Ô, tristeza. Essa coisa ruim, galera. Mano, mas vai ser isso por enquanto. A gente vai upar ele e ele. E aí a gente vai fazer as raids e tal. E na próxima live a gente vai atrás de um Lucario. A gente vai atrás das outras coisas, tá? Infelizmente, terei que dormir. Boas noites, Rafa. Boa noite, chat. Rafa, por que você achou os novos iniciais? É, Espigato, Fuecoco e... Mano, até que gostei, Lorde. Pega teu Charmander, evolui pra Charizard. É isso que nós vamos fazer na próxima live, tá bom, galera? Eu espero que vocês tenham gostado da live. A live foi top, tá ligado? Charmeleon vai evoluir na próxima live pra Charizard. A gente vai evoluir Frogadier pra Greninja. E a gente vai evoluir pro Pupitar pra Tiranitar. Nós vamos fazer essas três evoluções. Fechou? Tá chovendo pra cacete no Minecraft. É isso, mano. Um beijo, um abraço, tá ligado? Espero ver vocês na próxima live, valeu? Rafa, tem um Pokémon lá no seu PC que vira Slash. Ele é muito roubado. Na próxima live a gente vai atrás disso então também, tá? Eu vou conferir certinho meu PC. E a gente monta meu time, tá? Fechou? Tamo certos? Boa live, mano. A live foi muito boa. Obrigado, tá? Salve, Supra, Eduardo, Henrique, todo mundo que ficou até o final, Felipe. É isso, mano. Um beijão, tá ligado? Um abraço, mano. Tamo junto. Eu já tô com Greninja. Olha ali meu Frogadier lindo, mano. Frogadierzinho lindo, mano. Aquele. Tchau, mano. Falou, Calebzinho também, mano. Tamo junto, vem? Até a próxima live. Valeu, gente.